Tudo bem, boa noite, meus amigos. Estamos aqui nos últimos ajustes aqui do programa, né? Hoje a gente começa um programa um pouco diferente, né? Um pouco triste, né, com algumas situações que está acontecendo. Até mandar um abraço aqui para o Denis, para o Manuel Gouveia, para Helene Sabina, minha esposa, para o Denis Carvalho, para o Gil Silva, para o Ligeiro, para o Sidney Nicásio, e a todos que estão nos acompanhando. Né, esses últimos dias não foram uns dias muito felizes para a gente, mas a gente tem que seguir, dar seguimento à vida, né? Continuar se cuidando para que a gente possa vencer essa batalha, né? Não está fácil, mas vida que segue e vamos tocar em frente. No decorrer do programa a gente vai estar falando mais sobre essas tristes notícias, né? Pessoas especiais que perdemos, mas faz parte da vida, né? Temos apenas que aceitar. Bom, antes de convidar aqui os nossos convidados, hoje são mais duas pessoas, dois atletas de alto nível, alto rendimento, são pessoas que têm o meu respeito, acredito que muitos também respeitam eles pela história, pela luta que eles, né, tiveram, né, e têm, né, porque não é fácil você ser um atleta de alto nível. Então, dentro de um minutinho a gente volta já chamando aí os nossos convidados, nossos amigos. Então, Dinão, solta para nós aí os nossos apoiadores. Eu agradeço desde já todos os nossos apoiadores pela parceria e por poder estar nos proporcionando mais essa live do dia de hoje.
Curitiba Mirim tem nova opção. Uma loja completa do alicerce ao acabamento. Amplas instalações, entrega rápida em toda a região. Ofertas especiais todos os dias. Nova opção, Avenida Ferdinando Junger, 59, no centro. É isso aí, muito obrigado a todos os nossos colaboradores, apoiadores, amigos, né, que estão com a gente aí, o Gilmar, da GJF, o Melete, da MF3, ACS, projetos e serviços do nosso amigo Lampião, a Trade Company, do Fernando Júnior e sócio, a nova opção do Batata e o Rude, a GM Store, do Ligeiro e da Tânia, a Juliana Jordão, imóveis, a F5 Company do Dino, que é o nosso parceiro que está dando total suporte para nós aqui, a Ara Diesel, em nome da Cristiane, a Assis Autopeças, do seu proprietário Assis, e da Barbearia Black. Tá, agradeço a todos que estão nos apoiando, mando mais uma boa noite aqui para as pessoas, tem bastante gente aqui com a gente, o Jesse, o Waltenberg, o Brenner, a Cristina Satil, o Toninho Santos aqui, o Lampião, o nosso presidente aqui, o Thiago, Thiagão lá do Tietê, um abraço, presidente. Pique Munir, grande abraço, Pique. O Anderson, o Paraíba, aqui novamente, aqui o Europa, grande abraço, Paraíba. Logo, logo você estará com a gente aqui também, viu, Paraíba? Muita história aí, viu? O Gilmar, da GJF, grande abraço, Gilmar. O Alexandre, o Sidney de Castro novamente, o Gil, o Waltenberg e o Marcos Xavier e a Cristina Satil. Bom, sem muitas delongas aqui, vamos chamar aqui para estar aqui dividindo a tela conosco aqui, dois grandes amigos. Eu começo aqui com o Dário Rocha, um grande amigo, corredor, maratonista. Seja bem-vindo, Dário. Boa noite, Edu. Tudo bem por aí? Boa noite, galera, e obrigado, né, pelo convite. Você falou aí um atleta de alto rendimento. Na verdade, eu sou um atleta, mas alto rendimento... Um pouquinho longe ainda, Edu. Não, tá vendo que aí atrás aí, ó, tem medalha até perder de conta. Assim, né? A gente tem algumas conquistas aí, mas é fruto do nosso trabalho, mas o alto rendimento no atletismo, ele é bem mais complicado, né? Então, mas a gente conseguiu algumas conquistas aí nas corridas que a gente fez pelo país, né? Não corri fora do país ainda, mas tenho um sonho, quem sabe um dia, né? Tô novo ainda, pô. 22 anos só. 22 anos de corrida? Não, mas tá novinho. É, quase ainda. Isso. Vamos chamar aqui. Obrigado, viu, Dário, mais uma vez por ter aceitado o meu convite. Eu sei que aí tem muita história, eu te conheço já há algum tempo, conheci mais pessoalmente a partir do ano passado. Mas de nome, de história, de trajetória, eu já te acompanho há alguns tempos aí. Então, muito obrigado mesmo por ter aceitado. Eu que agradeço. Vou chamar aqui para dividir a tela conosco aqui também. Posso falar que é garotão, porque ele está um pouquinho mais novo que a gente, viu, Dário? Mas, assim, não que a gente esteja muito velho, né? Mas vou chamar aqui o nosso parceiro, meu irmãozão aí, o Vitor Balbi, mais conhecido aí, o Feijão. Seja bem-vindo, meu irmão. Porra, Adô! E aí, tudo bem? Boa noite, Dário também, boa noite a todos que estão na live. Boa noite, acompanhando. E que nós podemos falar agora aí, só de coisas boas aí, que, pô, o caso tá meio difícil, né? Mas vamos falar de coisas boas aí, do Dário aí.
Não, com certeza, meu irmão. Eu te agradeço, assim como eu já agradeci o Dário, eu te agradeço mais uma vez por você ter aceitado o meu convite aí. Eu sei que aí tem muita história. Você é um atleta também nosso aqui da cidade aqui que já conquistou muita coisa, mas tem muita para conquistar ainda. Assim, eu tenho certeza que muita garotada, muitas pessoas já inspiram no Feijão, né? O nosso famoso seleção aí, viu, Dário? O cara é seleção, viu? Aí sim, hein? É fraco É, não, viu? parabéns. Parabéns, aí sim. Deixa eu chamar Bacana, também. é. Desculpa, Não, Feijão. só para falar que eu tive uma passagem da seleção, sim, mas eu sou professor e é esse que eu sou. Apenas um sonhador só. Não, show de bola. Parabéns, meu irmão, desde já. É, vamos chamar aqui para dividir conosco também aqui a tela aqui, esse meu parceiro que sempre está me ajudando aqui nas lives, o Ligeiro. Chega mais, meu irmão. Boa noite. Olá. Boa noite, Darião. Boa noite, Feijão. Boa noite, Boa Edu. noite, Ligeiro. Boa noite, Boa irmão. noite, Ligeiro. Vamos iniciar Tudo bem? Tranquilo? mais um programa aí. É, com um pouco de tristeza, né, Edu? A gente está passando por uns momentos difíceis aí. A gente está perdendo bastante pessoas próximas, né? Que dividiam campos com a gente, dividiam alegrias, risadas. Mas é isso aí, parceiro. A gente tem que continuar. Dá espaço para esses atletas multicampeões aí, né? Como é o caso de hoje aí, né? O nosso grande Feijão aí e o nosso Dário Rocha, que é de Suzano, meu parceiro de Suzano, Dário. É isso aí, Edu. Vamos dar início a mais um programa top aí. É, então, antes de começar aí o bate-papo com os nossos amigos, é que nem eu falei no início da apresentação do programa, a gente perdemos, eu particularmente, eu perdi três pessoas muito próximas, né, de mim nessa última semana. Então, assim, não foi fácil. Eu queria mandar um abraço em especial, né, para minha tia, né, porque eu perdi o meu padrinho, que é o padrinho Áureo, pai do Rafael. Feijão, você conhece o Rafa, sempre jogou com a Sim, gente aí também. sim, sim. Então, Conheço. perdi ele na quarta-feira passada, logo após a nossa live de quarta-feira. Acabou por volta de 10, 10 e pouco. Quando foi meia-noite, eu recebi a notícia que ele tinha falecido. Então, já começou ali o baque, né? Então, eu quero mandar um abraço para minha tia, mandar um abraço para o Rafael, né? Pedir que Deus dê força para eles, né? Principalmente para eles, né? Porque para mim, que, poxa, ele é meu tio, mas só que o carinho que a gente tem por ele, todo mundo, ele era padrinho da minha irmã, mas todos nós, irmãos, chamava ele de padrinho. Então, é um padrinho, é um tio, é um pai. Então, enfim, eu tenho um carinho enorme, imenso por ele. Então, eu peço a Deus que conforte o coração da minha tia, do Rafael, do meu outro primo Leandro, da Maiara, dos netos, né, do Luiz Felipe, Ana Laura, enfim, que Deus conforte o coração deles, porque é só Deus mesmo para dar força nessa hora. A gente tenta fazer de todas as formas. Dar ali o carinho, a palavra de conforto, mas a gente sabe que é só Deus, né? Quem já perdeu um pai ou uma mãe sabe aí o quanto é a dor, né? Então, assim, eu me solidarizo com meu primo, mais uma vez, com a minha tia, e peço a Deus muita saúde para eles. Na sequência, na segunda-feira agora, eu perdi uma senhora, uma amiga, né? Esposa de um amigo meu, que praticamente quem me ensinou a trabalhar como mecânico foi. Então, assim, eu tinha a dona Edinalva. Ela era rezadeira nossa aqui da Festa do Divino. Então, quero mandar um abraço também para o Edevaldo, que é o esposo, para o Rafael, para a Rose, para o Juan, para o Evandro, que é um dos diretores nossos aqui do São Francisco, né? Então, é a irmã dele que faleceu. Então, a dona Edinalva, eu quero também pedir a Deus que conforte o coração da família. Deixo aqui também a minha solidariedade. Eu não podia deixar de falar deles, né? Que são pessoas especiais para mim. E o outro, agora, recentemente, ontem. Terça-feira, acho que o Feija também conhece, não sei se o Dário também já viu, é que o Dário é mais da área de correr, mas o João da pizzaria, é um Ah, amigão legal. nosso aqui também, que sempre esteve presente na minha vida. Eu conheço o João tem mais de 20 anos, né? Então, é um cara que jogamos, por último agora, estávamos jogando junto no time do Humildade, do Pombo. Então, assim, são situações que a gente fica triste, mas é assim como o Ligeiro falou, a gente tem que tocar a vida, a gente tem que buscar força, não sei na onde, mas temos que buscar força para tocar a vida, e a gente não podia. Eu pensei duas, três vezes em cancelar o programa de hoje, confesso para vocês, mas eu achei que com as pessoas que estão com a gente, que gostam da gente, que estão nos dando essa moral, a gente tinha que estar aqui e buscar força um nos outros. Aqui nós somos amigos, né? Tanto eu, o Dário, o Feijão, o Ligeiro, o Dino e todos os amigos que aqui estão. Então, a gente não podia deixar de fazer. Então, deixo o meu abraço aqui para todo o Chit, né, que é o irmão do João,
o Danilo, enfim, para toda a família, para o Antenor, todos os amigos lá e parentes, que Deus também conforte o coração deles para que a gente possa, para que eles possam retomar e isso só lembrando que meu padrinho não foi Covid, mas ele infartou, mas a dona Dinalva foi Covid e o João foi Covid. Então, assim, a gente é mais uma, a gente só começa a perceber que o negócio está realmente cruel quando você começa a vir as pessoas próximas de você. Então, assim, gente, já deixo aqui já o meu pedido mais uma vez, toda a gente pede para a gente se proteger, meu. Cuida de quem cuida da sua família, cuida da sua mãe, quem tem sua mãe, quem tem seu pai. Porque às vezes você, poxa, garotão, esportista, o João também era esportista, tá morrendo, não é só idoso, já tá pegando gente nova, então a gente tem que cuidar. A pessoa não quer usar máscara, cada um, mas acho que a gente, nós, que temos uma certa liderança, a gente tem que usar e cobrar os nossos próximos, para que use e que proteja a sua família. Tá bom, gente? Então vocês até me desculpa tomar, tinha que falar isso daí, viu, Dário, Feijão, Ligeiro. Tranquilo, Porque são pessoas especiais para mim que é triste, mas a gente busca força, Deus conforta, ele vai dando força e a gente vai vivendo e vai lutando e se Deus quiser a gente vai vencer. Até o Dário também gostaria que você quiser falar uma coisa referente, Dário, depois da pandemia, você como uma liderança de Suzano, um cara que também saiu candidato a vereador, infelizmente não conseguiu entrar, mas Deus sabe de tudo, né? Vai chegar a melhor hora. Você é um cara do bem. Por isso que eu gostei quando eu te conheci pessoalmente, falei assim, eu já gostava, gostei mais ainda quando eu conheci pessoalmente e vi o quanto você é do bem. A gente que é do bem, a gente quer estar próximo de gente do bem. Então, se você quiser dar seu recado também, Feijão, Ligeiro, obrigado, pessoal, e obrigado a todos que estão nos acompanhando aí. É verdade, Edu. Você falou é bem importante, né, cara? Temos perdido pessoas próximas, né? Aqui também, não da área do esporte, mas um pastor, amigos, né, que nos deixaram aqui. Uma irmã da nossa igreja também faleceu essa semana passada, né? E são várias pessoas que a gente vê que tá perdendo essa luta, né, contra o Covid. Então é importante, né, o recado que você deu aí para as pessoas se cuidarem. Eu geralmente costumo, né, meu slogan é correndo com você, mas nesse momento eu procuro fazer a minha corrida sozinho, vou para o meio do mato, e quando eu estou, né, no meio da cidade, assim, eu sempre estou com máscara, porque não tá fácil não. Então é que a gente se cuide aí, né, e cuide do próximo também, porque quando você usa máscara, você está cuidando de você e também, né, daqueles que acabam não usando, né, que tem umas pessoas que não querem usar máscara. Então, que a gente possa, né, ter essa consciência aí e fazer a nossa parte, né, porque não é brincadeira, não. E meus sentimentos aí, viu, Edu, pelos amigos aí que você perdeu, né, e não tá fácil para ninguém, cara. Então, vamos se cuidar. Obrigado, irmão. Então, Edu, é isso mesmo, né? Acho que nós todos nós que temos um pouco de. Posso falar um pouco de. Parte um pouco de liderança aqui em Mogi das Cruzes. O próprio Dário, que é lá, né, meu? Parte também lá, acho que Suzano. Nós temos que passar exemplo, né, Edu? É máscara, é álcool em gel e outra. Quando vier a vacina, que tem uma faixa etária, né, todos se vacinem. Porque. Só isso aí que nós vamos vencer mesmo essa pandemia, né? Não, verdade, meu irmão. Tem que ajudar, né? Tem que colaborar, tem que cada um fazer a sua parte, né, Feija? Porque não tá fácil, não, viu, meu irmão? Tá difícil. Ligeiro, quer também dar um recado aí, Ligeiro? Edu, a gente vem comentando isso aí há vários dias aí. Quem tá acompanhando sabe da dificuldade que tá sendo para cada um, né? O que a gente tem para falar é pedir, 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 pedir para que todos se cuidem, cuidem dos seus, para que a gente não venha a perder mais pessoas conhecidas, né? Ah, o esporte está parado, a gente sabe disso, e com a live aí a gente arrumou um meio de driblar e continuar com o pessoal aí. Ah, por isso que eu falo sempre, a gente tem que arrumar um meio de estar junto. Né, tá tudo parado, mas a gente arrumou uma forma de reunir a galera do esporte e tá falando sobre coisas boas aí, sobre medalhas, sobre a prospecção de cada um aí no esporte aí, né? Então,
A gente tem que pedir para que todos se cuidem. Essa é a palavra agora no momento. Beleza? Não, show de bola. É, vamos deixar um pouco a tristeza de lado, a gente já deixou também o nosso recado. E, meu, contar um pouco da história dessas duas feras aí, né? Que são dois, como eu falei, já dois grandes amigos e além de amigos, são dois grandes atletas, né? Cada um na sua modalidade. Nem o Darião é um corredor montanha, um monte de coisa, né, Darião? Depois você vai me corrigindo aí, porque eu te acompanho assim, mas é minha área mesmo, você sabe. Eu sou do esporte futebol, né? Mas eu queria até que para aproveitar já desde já que você apresentasse aí para os nossos amigos que estão acompanhando, Dário, quando começou, esse desejo, se você Medalha já no nome, né, do esse desejo aí de ser corredor, se foi desde sempre ou se você era outro esporte e depois não, vou passar para a corrida e depois a gente passa para o Feja também fazer uma breve apresentação dele aí também, tá bom? Legal, legal. É, cara, a corrida ela entrou na minha vida. Né, eu gostava de jogar bola, né? Sempre gostei, né? Quem nunca gostou de Quem futebol, nunca? né? É, Brasil é o país do futebol. Então, eu comecei a jogar bola, né? Quando pequeno, né? Joguei nos terrão da vida, mas nunca me achei como um bom, né, zagueiro ou lateral. Então eu sabia correr, mas até que em 2003, finalzinho de 2003, eu jogando bola e a galera falou assim, e eu correndo e tal, a galera, ô, Poltergar, Poltergar. Eu falei, pô, mano, esse cara aí deve ser um grande jogador, né, cara? E falei, pô, que bacana, né? Aí depois, né, finalzinho do ano lá, assistindo a São Silvestre, e aí eu vi que o cara era um corredor, né? E vem aí o Poltergar para ganhar mais uma São Silvestre. Eu falei, pô, o cara é corredor, meu. Então, eu falei, acho que eu tô no esporte errado, né? E aí, 1º de fevereiro de 2004, eu fui fazer minha primeira corrida, né? Que não era uma corrida de montanha. Era uma corrida de rua, mas era rústico, né? Um pedacinho de, na verdade, um trecho grande de terra batida, que é lá na região de Palmeiras, e tinham 16 atletas correndo. E eu peguei e participei, só que sem um tênis apropriado. Na verdade, eu sempre gostei de jogar futebol de salão, né? E então eu fui correr, eu tinha um tênis de futsal, aqueles shorts de futebol mesmo, e uma camiseta regata de algodão. E entre os 16 atletas lá, eu fui segundo colocado, com um tempo de 40 minutos e 39, nos 10,5 km. Minha primeira corrida, né? Então aí eu me achei, eu falei, pô, sou corredor. Então em 2004 eu comecei, fiz essa primeira corrida, depois fiz algumas corridas aí em Mogi, no circuito Flexpé, né? Circuito de corrida muito famoso, né? Que hoje não tem mais. Mas quando começou em 2004, vinham grandes atletas aí de São Paulo, fora de São Paulo, porque esse circuito da Flexpé ele é bem plano, né? Então saía ali do ginásio, né? Do Hugo, né? É o Hugão, né? O ginásio aí de Hugão, Mogi, isso é é isso? Hugão, Hugo Ramos ali, Hugão. é. Então aí largava e chegava ali, né? Fazia a volta, ia lá perto, passava pela Praça do Habib's ali e tal. E eram 10 quilômetros, então um circuito muito rápido. E eu participei por várias vezes dessa corrida de rua, né, no ano de 2004. Quando chegou no finalzinho do ano, em dezembro de 2004, eu peguei e fui fazer uma prova de montanha na cidade aqui do lado, né, Paranapiacaba, né, todo mundo conhece, uma cidade turística, uma cidade muito bacana. E lá eu me apaixonei pela montanha. E aí eu migrei, né, da rua para montanha, mas assim como a corrida de montanha, ela ainda não era tão conhecida como a corrida de rua, né? Porque você tem aí a São Silvestre, que é uma corrida que já vai fazer quase 100 anos, então a corrida de montanha era uma modalidade que estava começando em 2004. E eu fui lá, participei, me apaixonei e comecei a participar mais vezes, né, de corrida de montanha, mas sem deixar a corrida de rua. E fui, né, durante alguns anos fazendo essas corridas de rua e de montanha, mas me apaixonei mesmo pela montanha e priorizei
fazer as corridas de montanha, até que em 2007, né, que eu já estava com uma bagagem aí na corrida, eu fui campeão da primeira maratona de montanha do Brasil, né, que aconteceu lá na cidade de Rio Branco do Sul, no Paraná. É, tem até o troféuzinho aqui, ó. Parece o chapéu do Guardabelo. Mas foi bem bacana porque foi a primeira maratona de montanha, né, do Brasil. E depois disso, né, eu continuei participando de outras etapas. Teve o Circuito Brasileiro de Corrida de Montanha, que tinham várias etapas, né, São Paulo, Minas, Paraná, no Rio. E eu fiquei 2 vezes em terceiro lugar no Circuito Brasileiro de Corrida de Montanha. Então, assim, nunca fui um cara, né, não fui campeão do Circuito Brasileiro, mas a gente estava ali sempre entre os 5 primeiros e demos trabalho na época, né? Hoje já não estou aposentado, mas não estou mais em questão de estar brigando ali pelos primeiros lugares, é mais a qualidade de vida mesmo e ajudando a organizar alguns eventos, né? É isso aí por enquanto. Show de bola, Daniel. É bom, o Ligeiro, ele tá falando que não tá mais, né, no alto ritmo, essas coisas, mas a brincadeira para ele fazer um aquecimento dele aí é 30 km, é 40 km. Meu Deus, É só para aquecer. só para esquentar a feija, tá vendo? E não tá no Não tem ritmo ainda. como apanhar homem, não. Não tem Domingo, como ah, não. domingo eu saí daqui de Suzano, eu fui até aí, eu fui até o Pico do Urubu, subi pela Vila Santista, subi o Pico No do Kings Urubu, Club desci ali. pela Trilha da Onça, desci a Trilha da Aranha, fui pela Mora Logia ali, peguei a Moralogia. Mogi Dutra, vim pelo Aranha e vim embora. 42K. Mas Aí, ó. é. Pouquinho, Edu. Mas não Só é. para esquentar, Feijão. Só para esquentar, só. Não 42 km. é Será que dá competição. para acompanhar ele, Edu? Na verdade, a gente só faz uma rodagem, né? Só a manutenção, só. Mas a carcaça tá boa ainda. Se treinar, dá trabalho. Ô, Feija, fala um pouco aí, Feija. Fala um pouco. Muita aqui em Mogi, todo mundo te conhece, né? Mas nós temos amigos aqui de Suzano, de Biritiba. Suzano também muita gente te conhece, claro, mas faz a sua prévia apresentação aí, meu irmão. Você é fera. Então, rapaziada, sou o Vitor Balvin, conhecido como Feijão, né? Nascido e criado no Tietê, azul e branco sempre, né, Du? É Você isso sabe aí. ali como que é, ali Tá no sangue. tá no sangue ali, saiu muito cara bom, né, Du? Você sabe isso muito bem. Tem um safra muito boa ali. E aí, desde os 4, 5 anos eu tava dentro do campo Tietê já, correndo para lá e para cá. E aí eu fui pro futsal. Eu com 7 anos eu fui pro toque de bola. Técnico Washington Caveira, quase você lembra dele, Edu? Caveira, Pô, nossa, ele é muito. Era o Ó. Caveira, mandar um abraço pro Caveira, um ótimo Sim. professor também, top. Ótimo. Com 7 anos, e aí quase ele levou pro toque de bola. E, tipo, lá fiquei no toque de bola com 7, 8, 9. Aí depois eu fui pro NEC. Aí fui pro NEC, quase que era escola particular. E aí, por causa que tava na escola particular, tava com O bolsa, Xandão. tudo. Desculpa te cortar aí, o Xandão colocou aí que você começou no Cruzeiro com 6 anos. Um abraço pro Xande, abraço, Xandão. Não, não, não. Não, Ele quer brincar, viu, Du? Ele quer brincar, é isso, papo de Desculpa, desculpa criança te falando. interromper aí. Não. Aí, eu tava no NEC, né? E do NEC eu fui pro Mogi, que por causa antes era o Managa, né? Era o Managa. E aí lá no Managa eu fiquei, acho, desde meus 10 até os 14, 15 anos. Aí depois eu fui pro campo, Du. Aí depois eu migrei pro campo. Fui pro um time lá em São Paulo chamado Capital Sim Clube, que era do meu. Amigo do meu avô, Nestor, tipo, um cara muito sério, um cara muito correto. E lá eu fiquei dos 15 até os 15, acho 17 anos. Depois vim pro União Mogi, né? Que era o Dunder, que era o técnico, que era o Fernandão. Acho que você conhece o Fernandão do Tietê lá. Conheço. É, Francine. Pô, e Espera. lá do. E lá eu fiquei no União. Joguei Paulista Sub-20, joguei adulto, série A3. Aí depois eu fui pro Assisense, lá em Assis, e eu machuquei meu joelho.
eu tava de folga, voltei para casa, eu tava no Tietê jogando e eu machuquei meu joelho. Rompi LCA, né? E aí você sabe, como é time pequeno, é muito mais difícil você fazer, né, meu, parte lá cirúrgica. Fiquei para cá mesmo, arrumei um emprego, fiz a cirurgia. Desde então, falei, bola agora só se for amador. Aí eu entrei jogando sempre aqui em Mogi, tanto futsal, tanto campo, e aí veio a onda do society, né? E agora Quando é eu quero te falar para Demosete. você, quando você chegar no fut7, você segura, você tem muita história ali. Então vou segurar então. Segura aí, porque senão você já solta, né, Ligeiro? O Já homem vou já dar tudo, solta. né? Calma aí, pô, você tem Vai muita desenrolar o história. programa inteiro em 10 É, não, minutos. essa é só a breve apresentação sua, Vou meu irmão, você criar graça, então é fera. é isso. Então corta agora, depois a gente fala mais, então. Valeu, Não, Matheus. segura um pouco aí, né, Ligeiro? Senão o cara começa a falar, vem Não, seleção, porque aí vem tem história, Cabo, né, Edu? Guarani, show de Aí tem Belo de Ouro. história. Segura. Não, mas, ó, Então, mandar um mas abraço pro essa é Cojó. pra. Deixa eu mandar um abraço pro Cojó, que também é de Biritiba, que tá sempre acompanhando a gente. Pode finalizar, Feijão. Desculpa de interromper, filho. Deixa Pode eu continuar. finalizar. Nossa, tá tranquilo. E então é isso, Edu. Eu sempre é bola, cara. Você sabe muito bem como é um Tietê, a rua do Tietê, dá no campo já, e, meu, nós ali com 4, 5 anos, você já. 4, 5 anos você tá dentro do campo ali já, e joga futebol ali, e ali, meu, fiz a minha infância inteira ali, cara. E tipo, falar pra você, ele tem safra muito boa, viu? Você Não. sabe muito bem disso, né? Ali é um celeiro de grandes jogadores, né, meu? Ali É. eu tive o prazer de jogar 2 anos lá no Tietê também. Fui, puta, Ah, é? um dos melhores tempos que eu tive foi jogando ali 2 tempos, 2 anos ali. Ó, que O legal. técnico nosso era o Faz técnico era o tempo, Coquinho. Coquinho da Vila Industrial. hein? Faz tempo. Ó, O as coisas dele, né? Coquinho. Puta, aí tinha o Bahia que tava na época, o Zé Mário. Bahia. Nós tinha um time legal na época lá. Até Time mandar um abraço forte, hein? pra. Time forte. Nós perdemos a vaga para a semifinal pro São Francisco. Eu tava no Tietê, nós perdemos a vaga pro São Francisco, a semifinal. E eu fiz o gol nesse jogo aí, viu, Ligeiro? Aí, Fiz o gol em cima do meu São Deus. Francisco. Aí na hora de comemorar, não sabia se eu ia no banco do. Qual banco que eu ia? Eu falei, puta, aí meu pai, sai pra lá, meu. Comemorou Sai pra lá. o gol? Comemorei o gol. Comemorou o gol? O velho ficou bravo comigo, né, nesse dia aí. Manda um abraço para toda a diretoria aqui do Tietê, que tá em peso aqui, o John, o Thiago. O Rodrigo Balbi aqui também tá. Seu irmão, né? Meu primo. Teu primo? Tá Meu acompanhando aqui com a primo. gente aqui também. E para toda a diretoria do Tietê, né? Eu tenho um carinho. O Thiagão presidente. O Thiago também, o irmão do John. O Sim, conheço bem Nersão, eles. meu. Puta, eu tenho o Lineker, sabe? O Valdir, o Bob. São tudo Os parceiro, caras né, tudo Feija? parceiro, né? São Com tudo cara certeza. São que tudo. realmente. Por isso que é um time diferenciado, né? Porque o time, além de ser É. bom, o time ter estrutura, ter campo, ele precisa de diretoria, né? Se não Verdade, tiver uma verdade. diretoria, tem que ter uma diretoria forte fora para fazer um trabalho para os jogadores só ir lá e jogar, né, Feija? Vai lá e joga que o resto a Exato. diretoria faz. Então tá. Organização, né, Edu? Extracampo é importante. Com certeza. Extracampo é muito importante, Edu. Até na Isso. Várzea, no Amador. Bom, Importantíssimo. importantíssimo. Você Tem faz que parte da diretoria, né, organização. Feija? Eu Ou não? faço, eu faço. Tá. Qual que é seu cargo lá hoje lá? Qual a função? Diretor Agora eu esqueci. Eu acho diretor Diretor Esqueci, de. eu acho. Não, tranquilo. Mas é isso Mas eu sou aí, então legal. diretor, mas o Faz cargo parte da lá mesmo assim, diretoria. eu acho. Isso. É que tem vários cargos lá e sempre O quando Thiagão, tem parte. eu sou fã do Thiagão porque o Thiagão inovou aí, né, meu? Tem cargo de diretor de base, diretor de marketing, Tem tudo, diretor então. social, diretor não sei do que, enfim, show Exato, de mas diretor bola. de É esporte eu sou, organização, Du. né? O cara distribui a tarefa, viu, Darão? Esse presidente, o Thiago, aí é um irmãozão da gente também, parceiro. Legal. Ele juntou uma galera boa, ela fez uma diretoria top e resgatou, né? O Tietê é um dos clubes nossos aqui da cidade, um dos mais velhos. E É, isso atividade. mesmo. Né, porque tem muitos times aí que são velhos, mas que já pararam, né? Tipo, Exato. não tá em andamento. O Tietê, São Francisco, Comercial, é um dos, acredito, são um dos mais velhos aí em atividade, né? Em atividade. Que E a é base legal. deles é forte, né, Edu? Não, a base do Tietê é uma das A melhores bases base deles daqui é da cidade aqui, pô. exatamente. Base forte, o Molecada time lá é de cima forte forte demais. também. É Não, isso aí. o presidente mandou aqui, você é o diretor de esportes lá, tá?
Aí, viu? Excelente Apresenta. presidente, meu amigo. Presidente é meu irmão, pô. Isso aí é fera demais. Ele tá antenado com a gente aí. O Thiagão é irmãozão O mesmo. irmão Ele é tá ligado, parceiraço. ó. Abraço, presidente. Diretor de esportes. Pô, mas ele é Um abraço, bravo, viu, Du? Thiago. Não, e ele é bravão, né? Ele é bravo, meu Deus do céu, cara. Homem bravo. Mas um cara com coração enorme, viu, Du? Um cara com coração enorme. Você sabe, o ligeiro sabe, né? Pô, é um cara muito bacana mesmo. Não, show de bola. Ligeirão, manda aí. Você quer mandar alguma pergunta em especial pro Dário, pro Feijão? Se o Dino Eu tiver tenho um alguma aqui pro pergunta, Feijão viu? aqui. Deixa eu só mandar uma, Dino. Manda. Se tiver alguma pergunta aí que você achar que é legal fazer tanto pro Dário quanto pro Ligeiro, pro Feijão, só soltar aí, viu, Dino? Que daí a gente já lê ao vivo aí pros nossos Vou amigos fazer aí. uma pro Feijão aqui, ó. É, Manda aí, mandaram Gino. perguntar, Feijão. Quais os seus projetos agora, pós-pandemia? Assim que passar a pandemia, quais os seus projetos? E se você já tem algum time para jogar em Mogi, a primeira? Então, Ligeiro, é o seguinte, cara. Eu tô firme e forte, cara, aqui em casa. Faço treinos todo dia, né? E tipo, eu ainda vou estar no Guarani. Por causa que eu acertei no Guarani lá. Mas eu tô vendo no Galo também, né? Meu plano de futebol 7. Por causa vai ter parte de algumas competições que vai poder, né? Pra jogar. E tipo, Galo de Ouro é minha casa. E tipo, é isso, cara. Eu tô só fazendo a parte física. Você sabe que eu não sou mais menino, não tenho mais 20, 21 anos, né? Então, por causa que se não fizer a parte física. Ainda mais no Fut7 não joga, né? E aí não tem nada em mente, assim, certo, certo mesmo. E parte da primeira divisão ainda não tem nenhum time em mente, né? Acho que o Arena não vai estar mais, né? Acho que o Arena acho que não vai jogar mais e não tem ainda pra nenhum time em mente, não, né? Aberto para propostas aí. Aí sim, hein? Tá vendo aí, ó? Vai chover então, depois dessa. Colocaram aqui que você vai para a primeira divisão no Arena rumo ao tri, que o Ah, presidente aí ó, então é o seguinte, aí passou já a arena de tá, repente eu tô. Ih, foi o presidente que falou aí, Dedo. foi o É, presidente que colocou aqui ó, primeira divisão eu no já Arena tá rumo preso ao aqui tri aí ó. já. Ah, então esquece, tá na arena então. Ih, Presidente sou muito falou, não bravo tem na jeito. arena. Ao Tato, tá? Parte aí, meu canal. Sou muito grato ao Tato que ele fez por mim, que ele fez pela minha família, pelo meu irmão, né? E. Tipo, parte do Tato, se o Tato entrar com a Arena, você pode ter certeza que eu vou estar junto com o Tato. Boa. Não, perfeito. Isso aí, Feija. Ô, Darião, você falou muita corrida na montanha. Eu levei uma vez um pessoal com a minha vanzinha, eu levei um pessoal lá no, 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 na Serra do Tatiaia lá. Você já correu O naquela Serra Pico das Fina lá ou não? Prateleiras? Pico das Prateleiras, né? Pico Serra das de Itatiaia Prateleiras, ali. foi onde que eu levei o pessoal. Mas ali o pessoal estava comentando na viagem tal, que ali está próximo da Serra Fina. É isso mesmo ou não? Você já correu ali já, para aquele lado ali ou não? Não, corri na Serra Fina, eu corri. Itatiaia eu não corri ainda, porque na verdade teve uma prova lá uns tempos atrás, mas eles proibiram, né, de passar por lá. Então aconteceu uma vez só uma prova e depois não aconteceu novamente. Mas Serra Fina é show de bola. Eu já corri lá por 3 vezes. A última foi em 2019. Eu fiz 80 km lá na Serra Fina e foram 23 horas correndo no meio daquela montanha. Lá é coisa linda, montanha ali, Serra Fina. Para quem gosta de correr montanha, aqui no Brasil é igual você falar em São Silvestre para quem começa a correr na rua, né? Então, o cara que começa a correr na rua, ele tem um sonho de correr a São Silvestre no final do ano. E o cara que corre montanha, né, que é a corrida chamada trail, né? É, o cara quer correr Serra Fina, então eu já tive Onde que a fica a Serra Fina, Dário? Serra Fina é em Minas, né? Em Passa Quatro. Em Minas? Ah, sim. É, Passa Quatro ali. E ali é o desejo de qualquer atleta de montanha correr lá na Serra Fina. Muito bonito mesmo, Du. Lá é top, cara. Lá é show. Nesse lugar aí que eu fui levar o pessoal, na Serra Fina, no Tatiaia ali, meu, foi o lugar que eu passei mais frio na vida, viu, Dan? Ah, Porque é frio, ó.
Eu cheguei lá com o pessoal, lá era umas 4 horas da manhã, deixei o pessoal ali no comecinho da serra, ali no ponto deles ali, e aí o cara falou assim, aí eu falei, pô, mas e agora, o que que eu faço? Eu falei, ah, não sei, se vira, você não vai achar pousada aqui agora, dorme na van aí, né? Aí É. eu fiquei dentro da van ali, mas eu falar pra você, eu não congelei, porque não era o dia, viu, meu? Vou falar pra você. Não, lá é frio mesmo. Tanto é que quando você vai fazer essas corridas de montanha, principalmente na Serra Fina ali, você tem que levar os equipamentos obrigatórios, né? Então, cobertor de emergência, apito, mochila de hidratação. Porque é um local, se você passar mal lá na montanha, você não tem como o cara te resgatar na hora. Você tem que esperar, né? Tem lá os staff, né? O pessoal do resgate, mas eles ficam lá até terminar a prova. Então, passou o último atleta, aí eles vão descer a montanha com aquele atleta que passou mal ali. Então, o cara tem que ter todo o equipamento de segurança, porque lá em cima é frio, mano. Lá em cima é um negócio, então você tem que ter corta-vento, meu, tem que ir equipado, senão o negócio é estreito mesmo. Mas E é muito bom. preparados não é sofrimento puro. Porra, demais. Mas é bom, Não, muito bom. eu posso dizer, bom, eu não tava lá em cima, eu tava lá no pé da serra, lá embaixo, mas eu vou falar pra você, passei frio lá embaixo, hein? Imagina lá em cima com essa turma, onde eles faz a trilha lá, você é louco, o negócio é Não, tenso, com viu, Feija? Lá certeza. é frio, hein? Meu Deus do céu. Ah, não gosto de frio, não. Não, eu também sou ruim para frio. E aí, pior que assim, né? Na viagem, né, eu dirigindo a van, tal, tranquilão, parecendo né, um garotão indo pra praia, né, meu? De camisetinha, sossegado. Tava Aí bem eu vi que recolhedor também. aí eu vi que o cara falou comigo assim, falou assim: Ô, Edu, você trouxe aí cobertor, blusa, essas coisas aí na van? Eu falei assim, eu não, não trouxe nada. Aí ele falou assim, mano, você vai passar frio, hein? Aí foi dito e Cilada, feito, velho. cilada, hein? Aí eu falei, pô. Achou que tava indo para Ubatuba, pô. É, não, garotão verão, ô Darião, achando que tava indo pra praia, cegadão, camisetinha, começou a entrar no estado de Minas, já começou a esfriar. Eu falei, dancei, né? Toma. Dancei comigo. Aí Fecha os vidros. Fecha os quando vidros. deu, pior, quando deu a madrugada, fez tipo 5 horas da manhã, quatro, porque nós tínhamos acabado de Meu encostar Deus do 4 horas, céu. 5 horas da manhã, que eu fui cochilar um pouquinho, que disse que dorme. Com frio danado, não dorme não, velho. É louco, meu, não teve jeito. Mas tá bom. A próxima você já tá ligeiro, né? Ó, já tá ligeiro, hein? Leva já o Aí, kitzinho já. é. O Legal. Dinão Pega a colocou dica, um. Edu. É, tem que estar ligeiro, é verdade. Na próxima, não, depois eu não voltei mais para lá, né? Não, consegui, porque até chegou pandemia também, mas eu sempre levava. Até um rapaz aqui, é o Dantas, não sei se você conhece ele faz muita. Puta, esqueci o nome da empresa dele. Ele faz muito negócio de trilha. Ele leva o pessoal, né? Sobe nessas montanhas tudinha. Então eu deixei ele de madrugada e tinha que voltar com ele na madrugada do outro dia. Então, assim, aí eu não levei mais, porque chegou a pandemia, eles também pararam um pouco Sim, com as sim. situações de eventos, mas acredito que a gente vai voltar lá de novo, né? Mas agora eu já estou Ah, preparado. legal. Eu não passo mais frio, não. Só lembrando aí, pessoal, que hoje nós temos o um sorteio aí só lembrando aqui, do lanche da Milady, tá? Quem quiser concorrer ao lanche aí, só um hashtag aí, lanche da Milady aí. É, a caricatura do Lampião. Temos a caricatura do Lampião também. Top, obrigado, Lampião. Obrigado, Milady. E também hoje nós De bola. temos um brinde que chegou para nós aqui de última hora. Na realidade, na live passada, o Edu e o Juan do Porto nos presentearam aí Verdade. com uma bolsa. Então vai ter o ganhador vai ganhar uma bolsa de. Essas bolsinhas que jogador, o feijão manja, essas bolsas de jogador aí, o Darião, de levar Mochileira, chuteirinha, né? toalha. Sim, Né? chuteira, né? Tem Trabalhar um aquela jogador nosso. boleirada, né? Tem um jogador nosso aí, boleirado aí, ô Darião, os caras chegam com a mala que é maior do que a bolsa de uniforme, né, meu? Eu não sei tanto que esses caras levam, mano. Na nossa época de Mas jogar diz que bola, né, os. ligeiro? Nós chegava com a Ô, Edu! chuteirinha ali no, na Mas mão diz que os mesmo ali, caras ó. bom de bola Parece que mesmo os caras chega vão só viajar. pra. Aí, ó. Essa Aí, bolsa ó, que só. hoje vai ser sorteada aí, a Chique, hein? bolsa do Porto. Aí Obrigado sim. ao Juan, ao Edu e a toda a diretoria do Porto aí por nos Ô, presentear Edu. com essa linda bolsa aí. Hoje eles vão com uma mala que parece que tá indo viajar, né? Pra ficar uma semana. Na minha época, eu lembro que eu tinha alguém pra levar minha chuteira e só. Não, eu Eu levava minha chuteirinha ali embaixo do braço e já era. É isso Não, aí, não. Fala, Pedro. deixa eu só contar uma história aí para de bolsa aí. Acho que eu não tava quando nós fomos lá para como é o time na Bragança.
como joga contra o time da Ah, é casa lá no o Amador de Estado, lá Ferroviário. ferroviário, né? Isso, faz o obrigado. Teve um atleta nosso, faz, não vou falar o nome, mas com certeza esse cara vai saber. A bolsa do homem é enorme. O cara levou até secador de cabelo, cara. Aí já sabe, né? Entra perdendo já, né, Ligeiro? Entra Meu perdendo. Deus do céu. Não pode, não pode, pô. Não, não Não dá, pode. né, Meu cabelo é Pedro? curto, hein? Não tem o nome Ó, da estrela, aqui, ó. não. Não precisa contar quem que é a estrela, não. Deixa quieto. Não, Vamos eu não vou deixar o contar, não, suspense contar, aí. não. Mas os caras vão saber aí. A Xande, rapaziada que Batata. O é. pessoal tá cara ligado vai já saber. quem é. Não, show Acho de que o Xandão bola. tava junto também. Não sei se o Thiago tava, acho, esse ano. Não sei se foi esse ano ou foi o ano do Luciano que tava junto. Mas os caras sabem o que eu tô A falando aí. mala O do Vena cara tava também. era O Vena gigante. sabe. O Vena. É, o Vena também tá aqui na live acompanhando a gente. Abraço pro Vena também, um grande Ah, amigo e cara. um fera. O Pô, Vena é aquele Veninha, Veninha é tipo. moço sagrado. O Esse é de Vena é aquele. verdade, Veninha. Ô, Du, Oi. falar em Vena aí, a esposa dele tá na live aí também, né? A professora Valderes, queria mandar um abraço para ela. Sim, um É, aí. abraço para o professor, isso mesmo. Parou na live só por minha casa, hein? Professor, essa corre, hein, Du? Merece. Essa aí corre, hein? A menina, vou falar para você, dá trabalho, hein? Essa Acho que ela corre. deve Não. ter muito mais medalha do que eu e troféu, porque não tem para ninguém, não, filho. Não, Vou te parabéns. falar. Aí alguém que corre é a Valderez. Então, um grande abraço aí, Valderez. É, e sempre que eu posso, quando eu não estou correndo, eu estou tirando foto, né? E já fiz algumas fotos aí bacana dela. E é uma menina que sempre está no pódio aí, ó, né? O Vena, né? Como Maravilha. vocês conhecem aí, então, aí temos O Veninha é amigos em bom comum sagrado. aí. Não, show de Sim. bola. Grande abraço aí, Vena. Ô, Daniel, Bom. conta pra gente aí um pouco dessas medalhas aí, da história desses troféus aí, qual que é o mais importante para você aí na sua carreira? Ah, legal, cara. É. Inclusive ontem, né, a gente fez uma live com um amigo nosso que é. Aí, ó, grande fotógrafo, tá vendo? Aí Você que é sim, ó. fera, Valdirinho, você que é fera. Darião, Darião, só Oi. para dar, viu, Darião? Só para dar um suspensezinho aí, segura um pouquinho para a gente tomar uma aguinha. Não, E beleza. aí já toma uma aguinha. Na volta você já volta com a história do troféu, certo, Ligeiro? Porque já estamos aqui Pode ser. no primeiro tempo e o Dinão já está me bipando aqui já. Já tá puxando sua Ah, orelha tá me já, legal. bipando aqui. Então, o Darião, na sequência, ele volta com a história do troféu, das medalhas. Boa. Temos muito assunto. Temos algumas fotos que a gente vai estar colocando, tanto do Dário quanto do Feijão, para ele contar a história de cada situação da foto. Então, assim, pessoal, agradeço a todos vocês que estão nos acompanhando. Aguarda um minutinho, que a gente já volta. Nesse intervalo, a gente toma uma Boa. aguinha, certo, Feijão? Certo, Dário? Ligeiro? Certo, certo. E a gente entra Sim. aqui com nossos apoiadores. Tá ok? Beleza. Vou tomar Até água, já, viu, pessoal? pessoal. Uma aguinha aí. Safe house, shake it up, she got her hands on her knees and she bringing the cake out.
smoke it up, smoke it up. I got some gas, some packs, I'm up in the greenhouse. Ball it up, I'm with the gang. We taking shots off the rebound. Fucking my post, it's ain't now. I've been humble too long, yeah. Tell them all I stay calm, yeah. Tell them all I... Piritiba Mirim tem nova opção, uma loja completa do alicerce ao acabamento, amplas instalações, entrega rápida em toda a região, ofertas especiais todos os dias. Nova opção, Avenida Ferdinando Junger, 59, no centro. Deu tempo de tomar uma cuidado, feijão. Opa, ó, aqui a aguinha. O copo tá aqui já, né? Oh, é, eu também já tinha deixado aqui, mas aí já dá tempo para correr ali no banheiro, né? Já dá para o cara dar uma tranquilizada aí. Uma olhada no bico. Antes de passar para o Darão falar aí dos troféus e da medalha, Darão, deixa eu só mandar um abraço aqui pro seu Osmar, era o ex-presidente do União, né? Agora o presidente é o Didi. Osmar, ex-presidente do União. O seu Osmar é um grande amigo meu, mas ele era muito amigo do meu finado pai, né? Então, tenho o maior respeito por ele. Um abraço, seu Osmar. Mandar um abraço aqui também pro Denis Marques. Mandar um abraço pro Nagali. Em nome do Nagali, eu quero mandar os parabéns aqui hoje, que hoje é o Dia Nacional do Jornalismo. Então, em nome do Nagali, tá? Eu quero mandar os parabéns para todos os nossos amigos jornalistas aí, que tá sempre aí mandando as informações. Nagali é um jornalista esportivo nosso aí, o chileno, o seu Wilson, o Silvestre, a Jéssica, né, o Ligier, que amiga nossa lá também do PV, jornalista, sim, fera, o Cairo. Então, em nome desses meus amigos jornalistas e os demais amigos que nós temos espalhados aí, jornalistas, eu parabenizo a todos eles pelo dia de hoje, né? Hoje é o Dia Nacional, então meus parabéns. Bacana, e obrigado, né? Nós só temos que agradecer essa turma aí que tá sempre aí nas beiras, principalmente nas beiras de campo com a gente, né, o Feja? Mas sempre ali... Com certeza. Fazendo ali agrega as reportagens. Agrega bastante no momento. Nosso jogo, né? Exato. Fazendo a cobertura dos jogos, maravilha. E aproveitando também para fazer um agradecimento também pro dia... Hoje é o Dia Mundial da Saúde, né, Darão? Então nós temos alguns amigos aí... né, não só os médicos, enfermeiros, os técnicos, enfim, mas todo o pessoal que está trabalhando na linha, que estão trabalhando na linha de frente aí. Então hoje é o Dia da Saúde, eu quero deixar aqui também os meus parabéns e o meu obrigado, né, o nosso obrigado, né, porque eles são os nossos guerreiros, né? Então, no nome aqui da minha irmã, que está ralando pra caramba aqui no Hospital de Brás Cubas, ela está na linha de frente do Covid, a Lília, a minha sobrinha Cauane, o Flavinho, a Cláudia, minha tia Cláudia, enfim, todos esses nossos amigos aí que estão trabalhando na linha de frente, desde o porteiro até o faxineiro, até o doutor, todos eles que estão ali na linha de frente, nossos parabéns e muito obrigado, né? Eu acho que é o mínimo que a gente tem que, nesse momento, fazer para eles, que eles estão numa batalha tremenda aí, né? Tremenda mesmo. Exato. Isso aí. Darião, conta para nós aí, Darião, um pouquinho desses troféus, um pouquinho dessas medalhas, antes da gente entrar com algumas fotos aí sua, do feijão. Legal. Conta um pouquinho pra gente aí. Cada medalha tem uma história, né, cara? E são várias medalhas aí, porque 17 anos de corrida, né? Então, normalmente, a corrida, você vê que todo final de semana tem duas, três corridas, né? E a gente, quando estava na atividade mesmo, participava
todo final de semana você tinha uma corrida. Então, são muitas histórias e tem algumas medalhas especiais aqui, né? Uma é essa, né, do Montandu aqui, que é uma corrida que a gente fez num quarteto, que foi lá em Florianópolis, no Costão do Santim, com eu mais três amigos, né, o Fábio, Thiago, o Odilon Leandro e o Vital. E é uma medalha muito bacana. Tem o troféu também, que não cabe aqui, que o troféu é grande, né? Ó, o Éder, Edinho aí é boleiro, hein, mano? Um grande abraço para ele aí. É, o Edinho é fera. Gente boa, Edinho é gente boa. matador. E aí tem também o troféu, mas ele não tá aqui. Mas falando, né, medalha tem muitas, mas troféu, cara, tem alguns aqui que são especiais, né? O meu xodó é esse aqui, né? Que é uma corrida que aconteceu na cidade de Extrema. É uma corrida que tinha lá, ela não acontece mais, que era meia maratona de montanha noturna, 24 quilômetros, né, noturno lá de Extrema. E eu fui, em 2007, eu fui terceiro colocado geral. Mas não fui o campeão da prova, né? Eu fui campeão em 2007 na primeira maratona de montanha. Mas essa prova aqui para mim foi muito especial porque ela acontecia num sábado à noite, geralmente era na véspera do Dia das Mães. E aí nesse dia a minha mãe estava lá na corrida, e então eu fiz a prova para ela. E eu falei assim: eu tenho que chegar bem, né? A mãe está lá para poder ver Tem o que filho chegar, representar. então tem que Representou. representar. E assim, foi uma prova muito legal porque eu corri muito bem. Eu sempre adorei correr, né, essa prova de extrema, mas esse dia foi muito especial porque quando eu cheguei lá e chegar entre os três nessa prova, é uma vitória, né? Porque eu digo que a vitória nem sempre é daquele que chega em primeiro, né? Cada um tem a sua vitória pessoal. E essa Pessoal. prova para mim foi muito especial porque eu cheguei em terceiro e minha mãe estava lá. E no dia seguinte era Dia das Mães. Então, esse tem um Que significado bacana. muito especial para mim, essa prova de extrema, né? E outros troféus aqui, esse, né, de Paranapiacaba, que foi, né, a primeira corrida de montanha que eu participei. Então, ele é bem bacana e bonito esse troféu. E eu gosto porque Paranapiacaba foi onde tudo começou para mim na montanha, né? Então, tenho um carinho muito especial por ele. Lembro que eu estava com esse troféu no banco no ponto de ônibus, ele caiu, deu uma trincada aqui, eu colei, né, e ainda está aqui inteiro, guardo com muito carinho. Então, são várias histórias, né? Tem troféus aqui que tem esse que parece, é um prato, né? Mas é também lá de Extrema, ele é feito, né, numa pintura de um nanquim, né? Foi feito lá pelos artesãos lá da cidade de Extrema. Eu também tenho um carinho muito grande, por esse troféu aqui. Ele é bem bacana. Então, cada um tem uma história, né, do, né, João? Então, eu sei que aí no futebol também, né, cada troféu você tem uma lembrança bacana, né, não só do Exato, com daquele certeza. jogo, mas do campeonato inteiro, Sim. né? Então, Exato, com é bem certeza. bacana a gente ter essas recordações, né? Eu já joguei também no campo, Experiência hein, cara? bem Joguei legal, né, na Vila Nova aqui, ó, na Maluf aqui, ó. Joguei no Vila Dário? Olha aí, Nova aqui, Maluf. mas não deu, não. No Maluf eu só joguei, só brinquei, só. Lá eu deixo Bacana. pro xará do Edu aí, ó. O Edu Ramos aí, que É, é o dono do Maluf lá. O Edu Ramos aqui em Mogi era conhecido como o Edu Aranha, jogava na nossa época de juvenil, ou seja, ele jogava no comercial, meia esquerda dos melhores, viu, que eu já vi jogar aqui em Mogi, viu? Agora É, trouxe era ele pra corrida. Enjoado. enjoado, canhotinho, enjoado, hein? Ganhou muito título com o Enjoado Diogão aí, mesmo. viu? Ganhou muito jogo, muito título com o Diogão aí. Chato de marcar, chato de marcar. Esses caras não gostam, não, viu, gente? Não gostam, não. Cara, como tem que ficar bom no pé. Esses meia aí, meu Deus do céu, Escondia a bola, Pedro. Meu Escondia a Deus, tá bola. na suadeira pra marcar. Dá na sua Porra, bater meia. na mão, bater embaixo, em cima pra tentar pegar a bola do Edu Fera, mano. Tive o Pô, prazer hoje de jogar ficou muito com ele. demais. Ô, Dinão, solta depois algumas fotos do Feja aí pro Feja contar pra nós um pouco aí referente às fotos. Depois nós já entra com algumas do Dário, mas solta do Feja primeiro aí pra gente. Bora, Feja contar um vamos pouco lá. da história pra nós aí, Feja, referente a.
alguma das fotos aí que o Dinão vai estar. Ah, esse daí, azul e branco, Tietê. Du, depois de acho uns 10 anos, cara, nós voltamos a jogar aqui em Mogi, né? Parte do esporte de competição. E aí, nós montamos um time. A gente saiu na semifinal. E depois nós fomos para outro ano. Fomos na Copa, na sua Copa, na Copa Opa, São São Francisco Francisco, aí. né? E aí, um time fera era, tava Lineker, tinha Batata, tava o Gé, tava o Orelha, tava o Duin. Meu, time fera. Catamos o Império na final e depois de 10 anos, acho, 11 anos, conseguimos esse título. E, meu, isso aí foi ótimo na quebrada. Nossa, é no Tietê. Tanto que eu tenho até uma tatuagem na perna, a foto do título, porque isso daí, cara, mostrou muito, sabe? Parte mesmo, parte sentimento mesmo. Que antes, com 14, 15 anos, eu vi o Caíto Macarrão jogando, vi o Perso, vi o Snoopy, vi o Ricardinho, cara, e nada de título, os caras foram indo, ficando mais velho e nada de título, e aí veio logo na minha safra, que era eu, Lineker, era o Nelsinho, era o Miranda, mas eles não estavam, tava o Alemão também, que tá na live aí, o Joe, mas era menino ainda, tinha 17 para 18 anos aí, tava o Digão também, eu acho, e aí nós fomos campeões do Império, e tipo, o Império, meu, um time muito forte. A gente sabia que esse era um jogo muito difícil, um jogo de ataque contra defesa, e a gente sabia que tinha que ter só uma bola. E aí a bola foi para a área, foi lá pro Duin. O Duin sabe que é jeitão dele. Você sabe que assim, bola pro zagueiro mesmo. Você sabe o que é o Duin. E caiu na área, foi pênalti. A Batatinha foi, bateu, fez 1-0. E aí depois os caras com chance, o Lineker fechando o gol, catando até pensamento. E aí nós fomos campeões. E, meu, foi uma festa na quebrada lá, cara. Depois de anos Ganhar, e anos com título, né? ou seja, Importante. ganhar títulos em outros clubes, é bom demais, é gostoso. Sim. Qualquer título ele é bom demais. Mas quando você Sim. ganha um título no seu time do coração, não tem preço, né, Meu Fê? Deus do céu. Eu já Foi ganhei alguns também. um. Pode finalizar. Então, Depois você fala sobre essa. Tá, então, Duí, meu, foi um título muito importante. Foi uma festa lá, cara. Foi uma festa azul e branca lá. Show de bola. Aí já. E aí? Essa foto aí é do maior de Mogi do Futebol 7 e o pioneiro do Futebol 7 aqui no Alto Tietê e região do. É o Galo de Ouro. Time Galo que de ouro. foi. O time foi montado de amigos. Xande e Yael montaram o time. Chamaram a gente, eu, tá aí na foto, o Batata, Caê, Dedé, Darlan. São muitos, Igor, né? São muitos caras. E aí, aqui em Mogi das Cruzes, a gente vencemos tudo, Du. Nós, aqui em Mogi, enquanto nós estávamos aqui jogando, vencemos tudo. Esse daí é uma brincadeira do Xande, cara. O Xande só quer brincar, cara. Ele, meu, não fala sério, cara. E o Galo, cara, eu sou muito grato ao Galo. Tudo que eu joguei, tanto no Futebol 7, aonde eu cheguei, sou grato ao Galo. Sempre teve cara, eu, né, falando, sempre teve cara muito acima, mas eu sou um cara batalhador, entendeu? Sou um cara, meu, que vai tipo, até o final, batalhador. E acho que é isso, cara. O Galo, tudo Tá. onde eu fui, eu devo ao Galo. Essa foto aí é do Guarani, né? Ano passado eu tive essa felicidade de jogar em um time muito acima da média, um time de camisa pesada, né? Sou muito grato ao Guarani. E aí, ano passado nós jogamos, eu, né, joguei a Copa do Brasil, que foi lá em Pernambuco. Saímos nas quartas de finais. E também estava no Paulista. Saímos nas quartas de finais também.
sou muito grato a Guarani, cara, pela as portas abertas e vestir mesmo essa camisa aí. E posso falar que é um dos maiores do interior, tá, Du? A camisa tá até aqui do Guarani. Posso mostrar aqui? Opa, fica à vontade, irmão. Fica à vontade. Essa aqui é a minha de jogo. Essa aqui é a minha de jogo. É, vai no quadro, tá, Du? Essa aqui vai no quadro. Meu Show. número 14. Essa aqui é a minha de jogo. Show. Show de bola. Para, A do da hora. Galo. A do Galo. Eu não mostrei por causa que eu não tenho camisa do Galo de jogo. O Xande não deixa, cara. Então eu não mostrei. Mas o Galo. Mas o Galo é. Tá aqui no coração mesmo, verdade. Na realidade, né, Feija, tudo, o Fut7, tudo começou, né, com o Galo, né, com você, né, a despontar, né, para tudo isso que está acontecendo agora, Ah, né, sim. Com seleção. certeza foi o Galo. É, foi o Galo, foi o Galo. Tanto que, só para dar um. É, aqui em Mogi a gente vencemos tudo, aqui em Mogi das Cruzes. E nós somos, né, eu, Xande, Batata e aí, os caras que eram mais frente, você faz, ah, nós temos que sair de Mogi, porque Mogi a gente vence, cara. E tipo, vence porque nós vamos, tipo, nós luta, a gente batalha, a gente, entendeu? E aí nós fomos para São Paulo para jogar em São Paulo. E aí nós iniciamos na Série B, subimos para a Série A dentro de campo. Teve time do Alto Tietê que não subiu dentro de campo, subiu no estilo Fluminense, sabe, no tapetão, mas daí é nosso rival, entendeu? Mas a gente leva isso na brincadeira, tá, Dô? Só pra Sim, não, deixar bem tá claro aí da tranquilo. brincadeira aí. Não, tranquilo, irmão. Mas Essa é. resenha de jogo tem que ter, né, Feija? O futebol Sim, é gostoso sim, por causa sim. disso aí, né, meu? Essa É. rivalidade sadia aí, né? Se não É tiver gostoso isso aí. rivalidade, não tem graça, né, Edu? Tem graça, o futebol é Verdade, gostoso por verdade. isso. Tem medo. Eu Verdade, sim. acompanhei, né, Feijão? Eu acompanhei, assim, até Sim, vocês em alguns sim. jogos levando. Eu vi o quanto é difícil lá, viu, meu? O futebol lá, assim, o cara acha. Por isso que eu falo, às vezes eu brinco com alguns jogadores aqui, Feijão, que os caras falam. Tem o linguajar do boleiro, né? Que o cara nunca chupou Aham. laranja com ninguém, nem pisou na neve, e acha que é jogador, né, meu? Mas assim, aí quando vai É. jogar lá, quando vai jogar um campeonato de alto nível, que é lá os campeonatos que vocês Sim, sim. participavam lá, é campeonato fera, é Guarani, é Corinthians, é só time Ponte massa mesmo, Preta, Ponte Preta, Santos, meu, e tem uns outros nomes, Odu. os outros, tem uns outros times lá, né, Feija, que não é nem nome assim de Sim, time de clube Nacional, São profissional, é Rafael. time, mas tem uns times que é top lá, meu, você via que Muito forte. o cara investe mesmo no, no, nesse, Investe, nessa investe de verdade. modalidade lá, né? Exato. E aqui do tipo, joga Fut7. Lá é totalmente diferente, cara. É, os times taticamente muito bem, fisicamente muito bem, tecnicamente você tem que estar muito bem. E aí, tipo, é outro jogo lá, cara. Sabe, sim? É totalmente diferente. Você viu muito bem, cara. Você muito bem. Então, a gente tem que estar sempre bem. Tem que estar bem, né? Aí Aí, Ana. no Arena. Aí no Arena. Ah, Arena é um caso sério também. Sou muito grato ao Tato, como eu, né, na live, eu já falei já. Essa foto aí é no Amador de Estado. Eu, Batata, Renanzão, Mário e Xande. Foi um jogo contra o Nacional Tuzano. Saímos na frente, acho que 1-0, acho, o gol do Mário, lá de cabeça. E tipo, aqui em Mogi, o Arena, nós, né, estamos 2 anos invicto, né? E fomos campeão do 2018, 2019. Muito E bom, e tiveram nós que, somos. veja, tiveram que Oi? escutar assim muita nos bastidores da bola aí, muita tiraçãozinha de sarro, né? Que era o time Nutella, que era não sei o quê, né? Isso, time de condomínio, Du. É time de Time do condomínio. condomínio, mas É, time de condomínio. É só que time aí da tem um, academia. mas tem uns raiz no meio também, né? Tem um que nem você, tem uns Ah, caras que na verdade, Brincadeira à a gente parte, tinha né, um velho? A gente elenco. tá Sim. brincando aqui, mas é claro, os meninos são tudo fera, né? Todos esses atletas, o Ah, sim. Mário aí, o Xande, o Pô. Renanzão, o Batata, meu, é um Batatinha. timaço que vocês têm, né, meu? Timaço. Só craque da Mogi é bola. o celeiro, Só né, craque Edu? da bola.
Não, tem muito Pode acontecer, jogador bom né? em Mogi, né? Mogi, Suzano, aqui a gente fala, nossa região aqui é muito Tem jogadores bons, muito né? cara bom. Precisa de Verdade. oportunidade, né, meu? É, mas Com assim, certeza. tem muito cara bom. Mas É, show então, de Du, bola. Pode... e só para falar, você me disse isso quando estiver de condomínio, e a gente usava isso ao nosso favor, sabe? Sim, rapaziada, os caras estão falando isso toda a gente, então entra em campo e é madeira, entendeu? E a De gente, motivação, né? exato, exato, e a gente pode ver aí os jogos, a gente vencia sempre 1-0, 2-0, fazer um gol, fechava a casinha. Fazer um gol, o líder tá dando tudo. Fazer um gol e bota pro mato lá no Japé, bota pro mato em Brás Cubas. É dessa forma. E depois, quando caia no estádio, e aí tiver mais fácil de jogar. E de nosso time, parte técnica do time é muito bom. Tanto do Lineker lá no gol, o Pina na zaga, o Matheus vindo no lateral, o Renan. Aí o Vena às vezes também tava de zagueiro. Vena joga de zagueiro, joga de meia, joga de volante, joga lateral. Entendeu? E aí era assim, Nossa, cara. E nós levamos tudo. não, o time era muita qualidade, né, Feijão? Era muita Era qualidade. Tipo qualidade. assim, não tem onde o cara fala assim, eu vou jogar naquele lugar que é o ponto fraco. Não tinha ponto fraco, né? Então, quando não Nosso tem time ponto era. fraco, o time tem as conquistas vêm, né? E aí é o que você falou. E usar o vestiário como munição. Tem coisas que a gente usa no vestiário para dar munição, né? Eu também fiz muito isso Com na época que eu certeza. jogava também. Usei muito vestiário para, às vezes o time adversário não falava nem a metade do que eu falava no vestiário, A gente dá uma entrada lá. mas a gente já dava uma incendiada para entrar, como diz, né? Já entrar com 220, né? Não A entrar, milhão, a milhão. não dá para Jogadão, né? pegar ritmo, né? Não dá para começar a pegar ritmo no jogo, tem que já entrar no ritmo, né? A todo Exato. vapor, Entrar a né? milhão. Se Exato. aquecer no jogo, Motivação, já né? era. Não, show de bola. Eu não sei se você comentou, apareceu acho que uma foto aí da seleção, do Guarani, que surgiu a oportunidade de você ir para a seleção, ou seja, como é que foi? Ou foi Não, direto do Galo mesmo? isso, do Galo aqui mesmo, do Galo aqui mesmo. Saí do Galo fui, e aí para a seleção, veio, né, parte do convite eu fui. Essa daí é, essa foto na Copa América, um gol, na semifinal contra a Argentina, olha a cara do técnico, os caras lá bravo do outro lado, e infelizmente nós, e meu, Du, vou falar para você, cara, Copa América, semifinal contra a Argentina. Foi na Argentina, foi em Córdoba, árbitro era da Argentina e, meu, Né, saiu da na frente Argentina é sempre bom, né? do Brasil. Se eu falar pra você que a gente saiu fora, sabe? Perdemos na final no shootout, mas foi muito roubado, cara. Foi muito roubado, sabe? Tipo, não teve como. Árbitro era da Argentina, meu, nossa, a gente tava vencendo eles 2-1 e tudo era foto cara e vocês. Acho que vocês sabem, alguns sabem que, né, meu ponto 7, você pode fazer cinco faltas, a partir da sexta falta você é falta e você é o goleiro, né? Para Tiro chorar o que direto. fala. Fraude, né? Isso, isso. E você tem 5 segundos só para definir. E aí, meu, a gente tava os caras, era falta, os caras batiam na gente quando era falta. E aí foi 4, 5 faltas, aí depois começou a tirar o pé. Porque senão nós íamos fazer a sexta falta. E aí foi indo, e os caras foi levando, acharam um golzinho lá, gol, nada a ver. Aí empatar 2-2 e a gente perdeu para os caras no shootout. Felizmente, Caramba. a camisa da seleção tá até aqui. Essa aqui também vai pro quadro, tá, Du? Show de bola, olha, da Essa hora. aqui vai pro quadro. Maravilha. A 14, Top. a 14 também. Esse número agora é o adotei do. Adotei. É isso que eu ia te perguntar, mas você adotou ele assim, depois que foi aí pro futset, ou já antes você já gostava mesmo? No Tietê você gostava de jogar com 14 ou não? Na Não, no Tietê verdade, foi. não. O Tietê a sua é a 5, é a 8, né? Ali você É, domina, né, Fred? Ali é. Você pega a isso. sua, põe nas costas e já era, né? Os outros vai procurar espaço, né? Catava a minha, põe nas costas, já tacava também pra cima. E pegar, pegar. Quem pegar, Então, pegou. Mas dessa assim, forma. colocava Na nas costas, seleção, né, Du? Fred? A gente fala assim, colocava nas costas sim, mas colocar por mérito, né? Porque você é um jogador que. Sou É. seu fã, né, meu? Você joga muito. Obrigado, obrigado. Então, Obrigado, assim, não tá é certo. por questão de ser. O diretor, nada disso, não, é por mérito mesmo, deixar bem Não, lá claro dentro de aí, viu, campo não meu? tem Faz a essa, né, Du? diferença no Não, campo, tem que né, jogar. Edu?
Diferente, o cara. É, Eu ele posso fica falar bem molecão aí, garotão, porque, né, meu, eu sou um pouquinho mais velho que ele, né? Então, eu vi esse garotão aí brilhar desde sempre, né, meu? Desde garotão, bacana. sempre se destacando, né? Sempre nos campos, né? Então, Du, sobre o número foi o seguinte, tava na seleção e tava meio certo já a parte da numeração já, né? Um já tava com a 2, com a 3, com a 4, 5, 6, tal, tal. E aí só tinha a 14, a 15 e tinha acho 16, eu acho, se não me engano, e tal. E aí falei, eu sempre fui fã do Henrique, mas eu tipo, era fã do Henrique quase que era parte do videogame lá do PS 2. Que ele era bom demais no Arsenal, o número 14. Jogava muito no Arsenal, Pô. E carregava aí nas falei, costas. Henrique, meu, fera demais, é louco. E aí eu Jogava fui. muito. Falei, eu quero a 14. E aí, desde então, tanto, né, parte na seleção, tanto no Guarani e tipo aqui em Mogi das Cruzes, sabe? Alguns times que eu tô. Eu sempre falo, rapaziada, tem a 14, tava por. É, 14, mas 14 é banco, é reserva. Não, não, não. A 14 tem parte, Tem né, meu? história. Entendeu, meu? Passo. E aí eu pego a 14. Aonde eu vou? Tem 14, tem 14. Então é isso que eu quero. Maravilha. Pode deixar que eu vou separar 14 aqui no São Francisco, pra você estar aí na. Boa, boa, boa. É isso mesmo. Você me dá essa honra aí na segunda, ver se ajuda a subir meu time aqui, Com porque tá meio certeza, sim. complicado. Com certeza, vou com o maior orgulho, pô. Não, show de bola. Obrigado, meu irmão. Ó, e a história, conforme eu falei pra você, né, Darão? O garotão aí tem Cara, história. O garotão aí é fera, viu, meu? cara, é fera mesmo, hein? Parabéns, hein, Feijão? Parabéns, cara. Valeu, obrigada. Valeu, obrigado. História aí de vencedor mesmo, cara, que a gente vê aí pelos, né, pelos relatos aí, a galera comentando aí, né? Parabéns, Bacana. parabéns aí. Bacana, cara. É Obrigado. isso mesmo. Espero que, né, outros que venham surgir aí, né, siga seu exemplo, né, para que possa se tornar aí um grande atleta assim como você é. Parabéns mesmo. Obrigado, obrigado, obrigado. E Eu tava só vendo uns comentários aqui, Feijão, depois eu te passo a palavra, eu tava vendo uns comentários aqui, tem muitos pais aqui te mandando os parabéns aí, porque você Ah, foi e é bacana. professor dos filhos deles aí, é Isso gratificante, que eu ia né, meu? falar agora para todos, né? Era isso que eu ia falar agora, porque eu sou, né, meu, tipo da área de esporte, eu sou já 4 anos já, né? Que eu, tanto na escola, dou aula na escola, e para dar aula também para da escola, né? E aí, quando eu tenho alguns alunos, deve estar também vendo a live aí, acompanhando aí. E, pô, isso aí pode ser muito gratificante aí. Ah, é gostoso demais, né, Feijão? Eu não sou professor formado, né, ainda, né, educação física, mas o pouquinho que a gente conhece, né, o que eu aprendi na escolinha da vida, né, do São Francisco, na escolinha da vida, eu procuro passar também nos projetos nossos aqui, no Projeto Chiquinho e tal, mas é gostoso demais quando um garoto te chama assim de professor, ô, professor, obrigado, professor, e a gente Pô, é muito bacana. serve de espelho para alguns garotos, né, Feijão? Acho que é muito gratificante isso aí, né, meu? Exato, exato. A gente tem que ver, tipo, na parte, eu agora falando como, né, meu, parte da professora, a gente tem que ver, até que a gente posta no Facebook, posta no Instagram, porque a gente é exemplo, né? Posta saindo, sei lá, que nem agora, tipo, a fase nós estamos. A gente tem que foto, se for tirar foto, tem que estar de máscara, assim nós somos exemplo. Álcool em gel, tem que, meu, falar, fique em casa, falar isso para o seu pai, para a sua mãe, né? Isso é importantíssimo. Perfeito, Por mais Feijão. que Por mais que a gente queira, por mais que a gente queira, né, ou seja, que a gente quer estar, a gente gostaria de estar junto também, né, ali, né, treinando, a gente quer isso Sim. também. Só que a gente Com tem certeza. que no momento não está ajudando, então a gente tem que ser essa referência Exato. que você Nossa luta é falou. outra agora. É, com Deixa certeza. eu fazer uma pergunta pro Dário aqui. A Valderez mandou perguntar para ele aqui. Ela falou que o Dário ele já foi corredor, organizador, varredor, fotógrafo. E agora nos eventos, ela tá perguntando, ô Dário, o que você mais gosta de fazer nos eventos de corrida? Ah, agora o que eu mais gosto de fazer é percurso. Eu gosto de fazer os percursos das corridas hoje, né? Então, onde eu corria e via os trechos que tinha nas corridas de montanha,
Eu hoje vejo, eu falo assim, poxa, eu posso piorar um pouquinho. Então, hoje o que eu mais gosto é de criar percurso, né? Quanto pior, melhor. Maravilha. Quanto pior, melhor, né, Daniel? Quanto pior, melhor. É isso aí. O Dinão já vai colocar agora umas fotos do Dário, mas antes de passar a palavra para o Dário, deixa eu mandar uns abraços aqui, que tem bastante gente acompanhando a gente aqui, né? Bacana. A dona Roseli Aparecida. A Roseli Aparecida é a mamãe? O Rosane? Minha? É, não. Rosane, Rosane. Rosane. Rosane, A que é dona minha Rosane, mãe. mandar um abraço para ela, Beijo, para o mãe. Rodrigo. O Rodrigo Te Wesley, amo, para o Aranha. Marcos Luiz, para o vereador Eduardo Otto. O Eduardo Otto é o nosso próximo convidado da live, é um dos nossos convidados da Dudu. próxima live. O vereador Edu Otto, não só por ser vereador, mas ele também é um atleta, né? Ele é atleta, ele é árbitro. É, ele E, joga. então a gente vai estar trazendo ele para a gente estar falando um pouco da Amigos história dele latinos dele, pô. como atleta. Ele é um dos cabeças do Entre Amigos, né? Amigos Do tipo. latinos também é dele, não é? E, da, É de e Amigos amigos da latinos? Latinha também, que é o projeto que ele Isso. tem, que é É ele, o um lindo Marquinho, projeto né? aí. Isso. Então ele é um dos nossos próximos convidados, né, Ligeiro? Já tá tudo certo. Opa. Obrigado ao Na Eduardo próxima Otto já, por né? estar acompanhando. Sim. Flávio Samuel, Carlos Henrique, quem mais aqui? O João Pedro. Meu irmão, você é meu E, irmão. irmão, o É Rodrigo eu a já falei, máquina. o Xande, o Xandão, o Xandão do Galo. Um abraço, Xande, mais uma vez. Rodrigo Wesley, o Betão, eu vi que o Betão também está acompanhando aqui Betão tá também, aí. o Marcos Alberto, Então tá quem mais? sem o filho, né? Tá o Betão e o filho, o Rodrigo também está aqui, um Pai e abraço para o filho. Rodrigo também. Não. Eu vi que o Abraço também aos CO aí. Felipe Tedesco, o Juan também, do Porto, obrigado, Juan, pela bolsa, por ter cedido a bolsa para o sorteio e por estar acompanhando a live. Mandar um abraço para o meu primo Jefferson, tá lá em Laçance, lá na quase divisa, próximo da Bahia, o Darião, ou seja, longe, hein, Aí essa sim, cidade, longe, Laçance, hein? nome da Bahia é minha cidade. terrinha, pô. Então, está acompanhando a gente. Obrigado, primão, por estar acompanhando aí, um abraço. A Silvia, um abraço, obrigado por estar acompanhando. O Juan, Samuel, João Pedro, já falei. Bom, e a todos que estão nos acompanhando, Josias, o Gui Brito, a Valdeires novamente aqui, o Jefferson, Thiago Rodrigues é o Jefferson, meu Tiagão. pai. E a todos que estão nos acompanhando. Eu fico feliz de a gente ter bastante amigos e família grande, né, Feija? Por isso que dá uma certa Oh, audiência aí, né? Porque a família é família grande, grande. nós temos alguns amigos, então é isso Com todo mundo certeza. acompanhando aí. Aumenta aí, ó. Um abraço para a Marina, o Gui já falei, para o Anderson Júnior, o Antônio Neri. E a todos aqui que estão, o Leonardo, o Ederson Barbosa, a Cristiane. É que hoje os meus assistentes aqui não tá me ajudando muito não, viu? Tá complicado, mas o André O pessoal não Matias, tá correndo com você aí, não, Edu? Programa o tio Dedé Dedé, também, o mestre. o Dedé, um abraço pro Dedezinho, Dedé mestre. aí, fera também aí, um ótimo profissional também Dedezinho, aí. meu Deus do céu. O Zoreia Dedé, também tá acompanhando aqui, o muito Zé obrigado. 10. E é isso aí. Tá, agradeço a todos que estão nos acompanhando. Dinão, solta algumas fotos agora do nosso fera aí, do Darião aí, para ele contar um pouco da história da foto. Esse homem tem história. Obrigado mais uma vez, Darião. Valeu, Edu. É, aí, ó. Olha o estilo do atleta aí, ó. Falei Essa para faz você, tempo, ó. hein? Primeira corrida, o tênis aí, ó. Olha lá, um pênalti. Um pênalti, um short de futebol de salão e a camiseta regata. Ó, aquecimento, pescoço torto. E dali, o menos atleta Malandando. de corrida era eu, cara. Então. Pô, você tava parecendo mais jogador de basquete aí, mano, no Então, estilão aí, cara. não Mas foi bem bacana, né? O início aí, a gente chegar em segundo, mesmo tendo poucos atletas aí, mas para quem nunca corria, cara, sabe? Eu antes de participar dessa corrida, antes de 2004, eu vinha de uma vida, né, de bebida, cheguei a usar droga, fumei durante 10 anos. E eu parei de fumar em 2003, né? No final de 2003. Então, dia 1º de fevereiro de 2004, você participar de uma corrida e chegar em segundo lugar, né? Para mim foi uma vitória. Eu falei, pô, me achei. Então, né? Independente se só tinham 16 atletas lá,
eu chegar em segundo foi muito bom, porque foi o início, né, cara? E hoje a gente vê que o esporte ele pode, né, levar as pessoas para um futuro muito melhor. Então, né, Transformando a idade. transforma. Tá aí, ó, é o primeiro troféu. Eu não coloquei ele aqui, não apresentei ele, porque ele acabou quebrando, né, cara? Então, mas está guardado aqui. Foi o primeiro troféu aí que tem, né, um significado muito bacana para mim. Acho que é o início aí que a gente, né, não pode esquecer, né? A gente lembrar, né, de onde a gente começou e, né, dessa primeira corrida e depois você chegar a ser campeão, né, de uma maratona de montanha. Então, é bacana. E aí, ó, essa é a foto, né? Eu chegando lá na cidade de Rio Branco do Sul. Em 2007, né? Foi 23 de setembro de 2007, a primeira maratona de montanha do Brasil. Então, você chegar e, né, lá de trás, você olhar, né? Pô, né, comecei em 2004, 3 anos depois você ser campeão da primeira maratona de montanha. Então, é uma conquista muito bacana, significativa. E eu posso não ser hoje, né? E não fui assim um atleta de alto rendimento. É, não fui para a seleção nem nada, porque tem, né, o Feijão, os camaradas meus, amigos que começaram lá atrás, que se dedicaram um pouco mais e representaram a seleção brasileira no Mundial de Trail, né, no Mundial de Corridas de Montanha, que aconteceu em Oh, Portugal, bacana, bacana. Itália. Então, eu não cheguei a participar porque eu tive outras prioridades, mas são vitórias assim que a gente leva para a nossa vida, porque a gente olhar lá para trás, né, o que a gente era. Ó, essa foi uma corrida em Mogi, ó, foi, né, na Foi da chegada aí, ó, Cívica, né? Cívica da na FlexPé, né? Avenida Cívica Essa ali, ó. famosa FlexPé, né? Avenida Cívica. Isso, essa é a FlexPé, essa foi uma prova de 15 quilômetros, né? Essa eu fiz, acho que foi 55 minutos, se eu não me engano. Eu não lembro certo o tempo, mas eu corri muito bem. E a bandeira ali é da ProRunner, né? Minha equipe de coração aí, que é a camiseta que eu tô aqui. A ProRunner é uma assessoria hoje aqui na cidade. Ela começou em 2007, né? Eu comecei a correr em 2004 e depois nasceu a ProRunner, né? Eu ajudei a iniciar a ProRunner lá. Tenho até hoje a assessoria, tem grandes amigos lá. Né, o Ricardinho, Danilo, os caras começaram e aí foi se renovando o pessoal, né? Eu digo assim que hoje eu faço parte de outras equipes, mas a ProRunner é uma equipe que está no meu coração, né? E é onde tudo começou como equipe, né? De você ter, porque a corrida ela é individual, mas ao mesmo tempo é um esporte coletivo também. Então, em 2007, quando iniciou a ProRunner, a gente participou de uma corrida de revezamento. Então, até é engraçado essa história, porque o menino que fundou a ProRunner lá, o Danilo, eu trabalhava na Rocco Ferragens lá, e ele chegou lá, ele trabalhava no cartório. Aí ele falou: pô, Dário, a gente vai participar de uma corrida aí de revezamento, tá faltando um atleta lá, você não quer correr com a gente e tal? Aí eu meti a mala, né? Olha só no futebol que os caras metem a mala, e como eu já corri há algum tempo e tal. Falei: não, não vou não. Não, vamos lá, pô, que não sei o quê. Eu falei: então tá bom, vai. Eu vou, mas eu vou correr a primeira perna e vou vir embora. Então, eram 40 quilômetros, era a Super 40, né? Então, a gente estava com 8 atletas. E aí eu ia correr 5 quilômetros e ia vir embora, né? Eu falei: eu corro a primeira perna e vou embora. E aí eu, beleza. Então ele falou: ah, então você corre primeiro. Aí eu corri a primeira, só que o clima estava tão bacana que eu não consegui ir embora. Aí eu peguei e fui dando força para os caras, porque eu corri os meus 5 quilômetros, depois eu fui e corri os outros 30 e poucos quilômetros lá, os outros, né, com toda a galera. Ia e voltava, ia e voltava. Então, ficou que o slogan Correndo com Você, né, surgiu também, né, nessa época aí, por conta desse episódio aí da Super 40, que é da equipe ProRunner aí. Então, Correndo com Você foi a situação. Eu falei: ah, vou correr, vou embora, mas o clima, né, era bem bacana. Então,
ao mesmo tempo que é um esporte individual, ele é coletivo também. Tem essa equipe que é a equipe do meu coração aí, né? Então, Pro Runner tem essa história lá. Bacana. Tem Aí, algum apoio da prefeitura, ô Dário? não, Ou não, não. A vocês têm Pro algum Runner, na patrocínio verdade, diferente? ela tem é uma assessoria, ela tem um CNPJ, né? É, tem um professor lá, hoje é o professor Marcão, né? Mas já lá atrás, quem iniciou a ProRunner como professora lá que dava aula era a Flávia, né? A Flávia, ela é a esposa do Flávio. Ah, do Do Flávio, Flávio, lá da que Ismel, trabalha né? em Mogi aí, né? Isso. E o Flávio Ela era é o barulho. início. É o barulho, a voz do Gão, é. Parceiro É junto, isso. né? Flavão. É, gente boa, Flavião é Gente boa, gente parceiraço nosso aí. E ela que iniciou lá atrás, mas hoje a ProRunner ela não tem, né, nenhum apoio assim do poder público, né? A gente tem um CNPJ lá e o professor que dá as aulas para os atletas e cada um paga sua mensalidade lá para poder ter uma planilha personalizada, né? Certo? Entendi. Ah, Legal. Custo beleza? personal, né? Isso mesmo, né? Aí tem os trabalhos sociais também, né? Que essa da É, foto então, agora. essa foto aí, ó, esse é um treinão solidário, né? Então, por isso que eu falo que hoje eu não corro tanto e ajudo, né, a fazer percurso, mas também tem alguns treinos solidários que a gente faz em prol de algumas pessoas, né? Esse foi treinão solidário e correndo pelo Felipe, é um menino de Poá, né? Ele precisava de uma cadeira, né? Aquela cadeira de roda especial e custava R$ 6.000 e a gente conseguiu colocar aí mais de 700 atletas numa corrida rústica no Baruel, né? E fizemos essa ação para o Felipe aí, né? Tenho outras corridas solidárias que eu organizo também, que é na casa de recuperação, né? Não sei se eu mandei alguma foto sobre ela, mas são outros eventos solidários também que a gente participa. Essa foto aí foi de 2019, né? Então, eu estava treinando para correr a prova do La Mission, né? Que era essa de Passa Quatro lá da Serra Fina de 80 quilômetros. E aí eu resolvi fazer um treinão de aniversário, né? E a gente teve mais de 400 pessoas inscritas. Só que no dia, como estava muito frio, mas estava muito frio dia 3 de agosto. Acabou indo 250 pessoas, mas foi muito bacana, que são amigos, né? Inclusive nessa foto aí o Edu tá aí, o Eduardo Ramos, né? Ele tá aí, ó, já tá dando joinha aí, ó. Tá como Aí, foto está com a de touquinha, atleta mesmo. a Tá touquinha vendo, Edu? ali, né? Isso, então. E aí Deu um apoio aí. essa equipe aí, né, a Team Runny, né, que é a que eu tô com a camiseta. Inclusive a Valderez, né, que está aí na live, ela participou, né, e participa hoje também. Ela corre pela Team Running, né, e essa foto foi bem, bem legal. Durante esse dia aí, eu comecei a correr 6 horas da manhã e parei de correr às 18 horas, então era 12 horas correndo com você. E cada pessoa que chegava ali corria uma volta, né, teve pessoas que correram 60 quilômetros comigo. Meu E o Deus do céu. Parque Max Pfeffer é onde eu trabalho, né? É o meu quintal. Então, foi bem legal, foi bem bacana. Ou seja, quer fazer um treininho de vez em quando? É o parceiro aí, o Darião é Meu de Deus casa. do céu. Edu, o cara corre 12 horas Assisti o seguidas. posterior. Eu desço do carro e já canso. O cara corre 12 Vou te horas. falar, já senti já Eu já posterior, desço já. do carro, se tiver que caminhar muito, eu já reclamo. Não, pô, se treinar, você vai longe, pô. Se Não, treinar, vai longe. eu até fiquei com vergonha, né, de falar que eu corria, né? Porque quando eu tava mais ou menos, eu corri uns 5 km, uns 10 km, eu achava que eu já era corredor, que eu tava bem, né? Mas aí, Cara, quando eu ele comecei a usa ver o isso aí cara só para aí, porra, aquecer, o cara faz 30, 40, pô, 12 horas correndo, Edu. Ele usa aí 5 não dá, quilômetros só 12 para horas. aquecer. Nesse dia deu 12 horas correndo, deu 90 quilômetros. Deu 90 quilômetros de corrida. Era para ter passado dos 100 quilômetros, mas então eu fazia a volta lá no parque da 1.750 metros, então eu ia dando as voltas, então o pessoal ia chegando e às vezes corria uma volta comigo, eu parava ali no painel, tirava uma foto, o pessoal ia embora, né, eu dava uma descansada, então
acabou que não consegui bater os 100 km, mas dava para ter feito mais de 100 km aí, tranquilo. Então é uma corridinha um pouquinho uma longa, máquina. Né? Não, o homem é Show de uma máquina. bola. Não, muito bom, muito bom. Então 90 km, Edu. Tem coragem? Quiser fazer um aquecimento aí, Fê, já sabe, já tem um amigão da área. Eu vou passar o Já vou contato dele para ela. aqui. É só Bora, amanhã. bora. É. Ah, aí, ó. O Valderes falou, né, de foto. É uma das minhas paixões também, é a foto, né, cara? Aí eu foi a São Silvestre de 2000 e acho que foi a de 2019, né? Eu já participei dela por várias vezes já, né, em 2000 e acho que 2007. Não, 2006. 2006 eu fiquei na posição 235 no geral, né? E mais de 10 mil atletas. Fiz 54 minutos largando lá no meio do povão. E o campeão daquela época foi o Marilson, né? E eu cheguei 10 minutos atrás dele. Só que o cara larga lá na frente, o cara é elite. Né? E eu larguei lá no meio do povão e chegar entre os 300 ali na São Silvestre, largando do povão. Então foi uma colocação muito boa. Só que essa foto aí foi de 2019, que eu estava fotografando por uma empresa, né, que é a Foco Radical. É, o amigo meu, o Diogo, ele é fotógrafo dessa empresa, e aí eu peguei, estava lá com a câmera, ele falou assim: pô, você não quer fazer umas fotos? Eu falei: ah, eu faço, mas pô, mas eu não consigo ir ali e tal. Ele falou: não, eu te dou um colete e você fotografa para a gente. E aí, nessa ocasião, o que que acontece? Os caras, os fotógrafos, eles ficam em pontos estratégicos da corrida, né? Então, o cara fica ali, na subida da Brigadeiro, na Rio Branco, e eu peguei e falei assim: eu vou fazer, né? Vou correr os 15 quilômetros e vou fotografar. Então, eu participei, fiz os 15 quilômetros da São Silvestre tirando foto. Então, tenho foto de vários lugares, né? Não tem o cara que tira foto só ali no viaduto, mas eu não. Eu peguei e tirei, né, no percurso inteiro da corrida. Foi bem bacana, foi bem legal. Então, tá aí uma das minhas paixões também, é a foto, né? Gosto mais de fazer foto no meio da montanha, né? Mas aí eu fiz essa na São Silvestre aí, que é bem legal também, que a São Silvestre é festa, né, cara? Então, o cara que fala assim que é corredor e nunca participou de uma São Silvestre, né, o pessoal até brinca, né? Fala que é maratona de São Silvestre, só que na verdade ela tem 15 quilômetros, então a maratona tem que ser 42, 195 metros, mas o pessoal brinca que é a maratona de São Silvestre, né? De tão difícil que é, mas não é tudo isso, não, né? Para gente que corre montanha, a gente sabe que a subidinha da Brigadeira ali é uma reta, né? Mas é bem bacana. É suave, né, Dário? Dá para suar um pouquinho, hein? É isso aí, é Eu um pouquinho cansei de de só história, dormir, hein? mano. 90 km. É Meu o. Deus. Não Vocês estão é fácil, convidados aí, não, final viu, meu? de semana tem longão para fazer. É o. Vamos. Pode acompanhar aí no 27 eu vou carro, no na máximo. moto, assim, Dário? Eu Não, vou começar. de bike, Pô, Vou começar a dar uma eu posso corridinha ir, para ver mas se. eu só vou se for de carro ou moto para acompanhar. No carro, No não, apoio, o ligeiro vai no apoio, levando a água, vai nessa, De no bike, apoio. Sou o pô. cara do apoio. Vai listar. Se precisar um cara do apoio, eu tô aí. De bike. Bike tá. Pode vir. 5 da manhã eu já tô com o pé na estrada. Meu Deus do céu. É isso aí. Cinco. Eu vou em 5, 7 km, assim. Pode me chamar, Daniel. Eu vou. Aí, não, tá Vou bom. no ritmozinho. Não, mas Vou no aí, ritmozinho, tranquilo. até os Vamos sete marcar um encara, treino aí, pessoal. vamos. Encaro, encaro. Vai ter que fazer com ele aí, com o Darião. O dia que ele fizer uma nova correndo 12 horas aí, a gente vai lá e faz a nossa uma horinha só, Sim, ou seja, pô. Top, mano. nós corre uma horinha com Top, ele. sim. Acho que uma É, horinha ó, dá vou pra nós cobrar, hein? encarar. Dá pra acompanhar. Dá. Vou cobrar, hein? Demorou, Vou demorou. cobrar, Eu quero ver consigo, vocês pô. três participando aí da Demorou. próxima 12 horas correndo com você, hein? Não, vamos sim, Darão, com Vocês vão ter que certeza. Se ficar me Deus esperando quiser. 48 horas lá até eu chegar. Não, show de bola. O Dinão vai fazer para nós agora o sorteio aí, tá, gente? Aproveitar que tá bastante gente acompanhando. Vai estar tá fazendo o sorteio aí da caricatura, né, do Boa. Lampião. Obrigado ao Lampião por estar tá sempre aí nos prestigiando com a
caricatura, seu belo trabalho, né? Quem já está acompanhando aí, se o Dino puder pôr umas fotinhas depois aí da caricatura, Ah, doutor Pacheco. ó o Pacheco aí, Já tô imaginando eu ganhando ele fazendo minha monstro, hein? caricatura subindo a montanha, hein? Fica show de bola. O Misso Fica também lá show, hein, velho? Lá Bacana, do bacana. Curitiba. É, enfim, esse rapaz da esquerda aí é bonitão, esse que tá com a camisa de São Francisco aí, ó. Os O caras que eu... outro que você tá abraçando parece o Parreira, pô. É pior, do meu pai ficou igual a cara do Parreira mesmo, né? É, então. Não, é o trabalho do Lampião aí, show de bola. Ó, o Legal, Nixon Neto e muito o. bom, e o Edu, Top. né? Show de bola os trabalhos do Lampião. Muito obrigado, viu, Lampa, pelo apoio de sempre aí. Além disso, o Lampa também é o dono da empresa da ACS também, Projetos. É um parceirão da gente, que está sempre com a gente. É um cara que ajuda demais, é o nosso esporte. Tá E sempre ajuda o prestigiando a nosso, gente está aí, sempre né? prestigiando, né? E a Ah, Mileide, legal. tem o lanche da Mileide aí também, que quem já aprovou, tá aprovado, né? Que é um lanche Lanche caprichado top, também. hein? Parceira da gente Ó. também, o esposo dela, Edmilson, é um grande amigo meu aí também de infância. Milson também foi Pô, boleiro na Paulo cidade Pereira de Souza, número 14, Vila Industrial, manda vir. aí. Aí, demorou, né, Fê? Já pode chegar, né? Entrega em Suzano. E Vai também tem entregar em Suzano? a bolsa personalizada, né? A bolsa do Do Porto, né? Porto. Um Boa. brinde aí, um presente aí dos nossos amigos aí, do Juan, do Edu e toda a diretoria Bacana. ali, que é uma diretoria também muito participativa aí, que está fazendo um ótimo trabalho junto com o Porto. O Porto participando de várias competições e sempre chegando ali, sempre com um time bem montado ali. Então vamos lá, Dinão. Manda bala aí. Foi meu nome aí, Põe Dinão, no sorteio, hein? para rodar o sorteio na máquina aí e vamos que vamos. Ah, lembrando, né, Gerando, não pode esquecer de falar do nosso trabalho, esse projeto, né, Odário? Esse é um projeto que a gente criou aí. Na realidade, a gente precisava que tivesse tudo em paz, né? Que isso aí é um jogo que a gente vai estar fazendo todo mês. É, amigos Sim. do Edu contra amigos de algum outro amigo. No primeiro desafio é contra amigos do Pombo. O Pombo é um Ah. amigão nosso aqui do Humildade. Mas eu já tenho o Humildade. desafio marcado com os amigos do Thiago aí, do Tietê, ou veja. Então já Ah, tá com o Thiagão, é? já tem o desafio marcado com ele também. Tenho com o Jacob Bacana. de Jogar um. Jundiapeba, tenho Ah, com tem o que pessoal marcar o do Jardim lá. desafio. Marca o desafio com Vila Nova aqui, ó. Não, Marca o vamos desafio marcar com o sim. Edu aí, pô. Vamos Seu sim, Dino, xará vamos aqui, sim, com certeza. ó. E o intuito disso daí é a gente colher alimentos, né? E esses Legal. alimentos a gente ia ajudar algumas famílias que estão precisando, né? Então, só que infelizmente não deu certo ainda para a gente começar por causa da pandemia. Mas você vê que o negócio é tão bom e as pessoas acreditam no trabalho, no projeto. A gente já está colhendo cestas básicas antes mesmo do jogo. A gente Ah, já vai bacana. começar essa Já semana a estão recolher as cestas antecipando, né, básicas, Edu? já para estar ajudando o pessoal, e o jogo depois é consequência. O jogo, depois, assim que liberar, Só a gente com. faz o jogo e, se puder trazer o alimento novamente, traz de novo e assim por Bacana. diante. Porque é uma forma que a gente pensou de estar ajudando o pessoal nessa hora que tanto tá precisando aí. Tá certo? Bacana, é Iniciativa. importante. Ou seja, pega leve aí quando jogar contra o Tietê aí do Thiagão, aí Não, você mas vai pega ser leve, viu? um tempo em casa. Aí Um sim, pô. tempo Aí em é casa, um um tempo tempo no em meu time, um casa. tempo no time do Thiago, aí dá certo. Né? Um gol para Não, cada show de lado, bola. né, Fê? Ixi, gol é um pouquinho difícil, viu, Dé? Às vezes sai, mas eu, esse Mas negócio de gol e eu. na marcação para passar esse homem aí, é só E por Deus, viu? Difícil, viu? é. Difícil. Edu, manda um abraço para esse cidadão aqui, senão ele vai começar a bagunçar a live, pelo amor de Deus. Manda um abraço pro Marcola, pelo amor. Ô Marcola, um abraço, meu irmão. Você tá em qual lugar do mundo? Porque esse é um do mundo, porque esse é um Eu motorista parei em parceiro algum nosso. lugar aí para assistir. Ele é de Minas, né? Ele mora em Minas, o Darião. Só que ele é caminhoneiro. Então, assim, qual lugar do mundo que você tá aí, Marquinho? Fala para nós aí. Mas um abraço, meu irmão. Um Ele abraço que tá para só acompanhando para entrar aí. na live. Ele para o caminhão em algum ponto que dá Wi-Fi, que ele consegue roubar o Wi-Fi de alguém. E aí ele vai e entra na live aí para ficar tumultuando. É um Ele rouba o irmãozão meu aí. Wi-Fi mesmo. Um abraço, meu irmão. Um abraço, Marquinho. Aproveitar aqui já o que ele entrou. Deixa eu mandar mais um Abraço, abraço Marcola. então aqui pro Lampião, também entrou aqui com a gente, tá sempre junto com a gente aí. Um abração. E a Tem todos. Alfenas, Minas Gerais. A Márcia também que entrou aqui, a Márcia Silva, um Alfenas, abraço. hein? O Emerson Tá Silva. longe. E a
Tá em, onde que ele tá? Eu não reparei aqui, perdão. Alfenas? Alfenas. Tá em Alfenas, viu? Aí, ó. Falei pra você que ele anda, ele sai anda o trecho, viu? A William do Bolívia, o William, que participou da nossa última live aí também. Bolívia também, que é um Ah, time sim. que tá crescendo aí também no Fut7 aí, é um time novo, né? O William contou a história dele a semana passada, 2 anos aí que ele tá Foi na bem luta com bacana, Bolívia, né? e já tá aí buscando novos ares, né? Pro lado de São Paulo também, disputando, acho que a Série B, né, Isso. Feijão, que ele tava disputando, né? A Série B do Eu Paulista, acho né? que A era a Série série B ou a C, C, Edu. né? Acho que era a C. Então, eles estão. Bacana. Bacana, né? Bom, tudo ali se esperando. Com certeza tem um dedinho do Galo aí, né? Porque Ah, Edu. o Galo começou com isso Foi daí, pioneiro, né? e aí Exato, o pessoal tá indo exato. junto aí. É legal, Pioneiro. a gente fica feliz. Então, Legal. Dinão, solta para nós, Dinão, o sorteio aí. Bora pro sorteio. E, então vamos lá, Bora. recapitulando. Caricatura do Está Lampião. pulando o tempo, Edu. Então, já estamos extrapolando já. Já tá me mandando mensagem aqui, que eu já estou passando no tempo. Solta para nós, Dinão. Sorteio do lanche, então. Quem foi o ganhador do lanche? Põe a máquina para funcionar aí. Fui eu, lanchão da Milady. Lanche da Caricatura Milady. pode ser minha. Ah, Opa, aí, puxando, ó. puxando. Ai, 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 ai. A Xande vermelha do Moraes. Xandão de Moraes aí. Xandão. Ele não pode comer, Edu. Ele não pode, o cara Xandão não assinou pode comer na o lanche, mesa já. não, pô. É atleta, Tá pô. acima do peso. Meu Deus do céu, cara. Depois daquele vídeo Ô, que eu passei pra ele, treino online, Edu. Que jeito. Feja, Aí, ó. não, faz o seguinte, Feja, libera esse lanche para ele, depois você põe ele para treinar com o Dário, pelo menos uma corridinha de Vai leve. molhar o Eu vou treinamento que você dar, joga passou com pra você. ele, né? Vai queimar rapidinho essas Você é uma calorias máquina, aí. cara. Agora vamos pro sorteio aí da Bolsa do Da Porto aí. Bolsa do Porto. Opa, Denis Marques. Denis Denis Marques Marques. ganhou a Bolsa do Porto. Do Porto. Aí, ó. Show de bola. A Agora vamos para a caricatura vai ter que caricatura me aí, usando, hein? Dirão. E a caricatura, sorteio da caricatura. Caricatura do Lampa, boa. Ó, vai vir para Melhor. Suzano essa daí, hein? O Opa! Presidente. Ah, o Caraca, presida. Thiago Borges, Presidente. acordado. Aí Porra! sim, Aí sim, presidente, ó. presidente. Parabéns, Thiagão. Aí Não, sim. Pô, legal, show de bola. Parabéns, Thiagão. Parabéns ao Denis Marques. Parabéns ao Xande. Parabéns a todos, né, gente? A gente gostaria de que todos, né, ganhassem alguma coisinha, uma lembrança da gente. Verdade. Mas vamos acompanhando aqui nas próximas. Tá chegando cada vez, tá chegando mais um brinde de algum amigo, parceiro. Na realidade, esse espaço que a gente tem aqui, a gente está aqui para também divulgar a marca. Nós não temos. Temos os nossos parceiros que apoiam, né, Oliveira, o nosso trabalho, mas todos os parceiros dos nossos amigos são parceiros da gente também. Então, a gente deixa o espaço à disposição para isso também. Então, parabéns a todos que Sim. Estão estão sempre acompanhando e colaborando a aí todos com a que gente. ganharam. Perfeito. Então, é isso aí. Ô, Oliveira, estamos já chegando no tempo, extrapolando o tempo aí. Demais, Vamos para os nossos agradecimentos finais aí, né, Odinão? Acho que agora é o que nos resta, né? Os nossos agradecimentos finais. Eu agradeço desde já, mais uma vez, aí a presença do Dário, a presença do Feja. boa. O Tamo junto, Edu. Ligeiro já é sócio aí da casa, aí, parceiro nosso, aí, que está sempre comigo, aí, me ajudando Contrato vitalício. nas transmissões, aí, nas lives. Então, Feijão, começa com você seus agradecimentos. Feijão, fica à vontade para agradecer os amigos, o pessoal Sim, sim. que tá com nós até agora aí, e os que Ah, Edu, participaram. eu só tenho só que... Eu tenho só que agradecer, né, a todos por essa live aí. Sabemos que estão passando por, né, dias muito ruins, muito difíceis, mas a gente sabe que Deus sabe, nós, né, sabemos que Deus sabe todas as coisas, né? Temos que nos apegar a Ele. E com certeza vamos sair rápido dessa pandemia, cara. E tipo, espero daqui uns dias, aqui um mês, não sei, 15 dias, 20 dias, um mês, tipo, dentro de campo de novo, pra fazer, né, meu? Eu adoro futebol, amo, né, meu? Eu faço. É isso que eu espero.
todos possam ter, né, uma noite ótima aí. Fique com Deus aí, todo mundo aí. Obrigado, Feja. Obrigado mais uma vez, Nada. irmão. Obrigado por ter dado essa moral, cedido um pouco do seu tempo para a gente aí e Tamo junto, contado amigo. contado a história aí que tenho certeza que muitos já eram seu fã, agora é mais ainda. Agora tem mais. Um garotão aí Bacana, que bacana, bacana. Obrigado pela oportunidade também. você merece tudo isso e muito mais. Sabe que eu sou suspeito de falar e que eu tenho um carinho enorme por você e pela família. Bacana, bacana mesmo. Obrigado. E é nóis. Tamo junto. Chefão, feijão. Dia, tamo junto. Ô, Obrigado, Dairo. Dalião. Obrigado. Satisfação em conhecê-lo, cara. Ô, Du, quero, né, agradecer aí a oportunidade, né, agradecer aí, né, o Ligeiro também, né, pela oportunidade de estar com vocês aí. Prazer, né, feijão aí, conhecer Prazer, você. meu. Pá, né, meu apelido também era feijão, cara. Mas, nunca fui boleiro, não, era feijão. Lá na infância. E prazer conhecer mesmo, foi muito bom fazer essa live com vocês aí. E quero deixar, né, uma mensagem aqui para todos que nesse momento difícil que estamos passando, né, cada um, né, na sua dificuldade aí, perdendo amigos, parentes, né, mas eu creio que Deus, ele está no controle de todas as coisas e logo, né, essa pandemia vai passar e a gente vai poder fazer o esporte que a gente ama e fazer outras coisas também, né? Não só o esporte, mas, né, em relação a trabalho também, a estudo, a gente vê que está bem difícil e em breve aí tudo isso passa, né? A questão do esporte que eu pratico, cara, a gente está um ano aí sem fazer nenhum evento esportivo de corrida, porque, querendo ou não, você coloca aí, uma corrida pequena, você coloca 500 atletas. Então, como você vai organizar um evento hoje e colocar 1.000 pessoas, né, todo mundo correndo ali, fungando no cangote do outro? Então, não tem como. Então, a gente tem que aguardar esse tempo aí, mas eu creio que em breve tudo isso vai passar e a gente vai poder, né, comemorar aí, fazer aquilo que a gente gosta, né? Então, fica aí essa mensagem para que a gente continue se cuidando e possamos passar juntos aí por essa pandemia aí. Beleza? Obrigado, né, novamente aí pelo convite. Tamo junto aí. Quiserem fazer um treino comigo, bora lá. Aquecimento Obrigado, eu vou. Não, eu também só vou só para aquecimento, porque para o treino completo eu não consigo, não, velho. Depois Você eu pode acompanhar, tirar umas fotos e tal. jogo os 90 minutos com vocês e depois vocês correm o treino que eu for fazer, Ah, beleza? não, aí não dá, Edu. Ah, É fácil jogar 90 minutos, não vem, não. Não, não. porque hoje, o Dario, até os 90 minutos hoje eu vou sugar bastante, eu não vou aguentar nem correr que nem eu corri antigamente. Então, eu imagino na corrida com você não vai dar. Mas Hoje, assim, você é boleiro. Dário, hoje a gente exige do Edu correr 20 minutos, mas bem corrido, já tá bom demais. Experiência, Aí bola tem sim. pai, É verdade, é Edu. Aí, bola. feijão, Agora é a falando bola, tudo, né, filho? é isso aí. Aqueles 20 minutinhos só aqui, ó, não tá mais comigo, só administrando. Só Aí sim. tranquilo. Parceiro, manda seus agradecimentos. Edu, queria agradecer você novamente aí, agradecer aos nossos convidados aí, toda a galera que vem sempre acompanhando a gente aí, tá sempre com a gente aí, toda a live aí. E pedir mais uma vez aí pra gente se cuidar e mais, e cada vez mais, e que Deus proteja a todos aí, tá bom? Uma ótima noite a todos e bom descanso. Obrigado. Valeu, gente. Obrigado. Hoje a gente vai. Falei pro Dino, a gente vai encerrar a live nossa hoje aí de uma forma diferente. Não vamos encerrar com os patrocínios. Eu pedi pro Dino que o Dino fizesse para mim uma pequena homenagem para mim fazer para minha tia, pro meu primo. Colocar umas fotos no final do meu padrinho, né? Do meu tio, do pai. Um cara que realmente. Teve muito valor, assim, muito importante na nossa vida, na minha vida, na vida da minha família. Por muitos anos nós morávamos no mesmo quintal, né? Então, praticamente ele viu eu crescer. Então, é um cara que eu tenho o maior carinho e vai fazer muita falta para a gente. Então, eu agradeço a todos que
que ficaram conosco até agora. Muito obrigado mesmo. Reforço o pedido aqui do Dário, do Feja, do Ligeiro. Vamos se cuidar, gente. Vamos fazer a nossa parte. Vamos fazer a nossa parte. Falar com nossos familiares. É o mínimo que a gente pode fazer. Nos cuidar da nossa família e dos nossos amigos mais próximos. Sempre tem aquele que, eu não vou usar isso, eu não quero isso. Tudo bem, meu. A gente pede. Se o cara não quer, nós não vamos brigar por causa disso. Acho que cada um sabe o que quer da vida, né? Tá mostrando aí. Mogi tá quase chegando no número de 1.000 mortos. Em Mogi. Então, quase 1.000, Dario. Tá até a última vez que eu vi aqui, tava 920, 930. Então, assim, meu, não é brincadeira. Isso em Mogi. Aí você vê no estado, você vê no Brasil, morrendo 2.000, 3.000 pessoas por dia. Meu, então, assim, é uma situação difícil, né? Então, a gente precisa realmente fazer a nossa parte. Não adianta só cobrar do poder público, não, cobrar dos governadores, do prefeito, do presidente, se a gente não faz o distanciamento, se não usa máscara e se não se cuida. Então, a gente tem que fazer a nossa parte. Então, gente, muito obrigado mesmo, mais uma vez. E foi um prazer, né, rever, né, vocês novamente, mesmo que a distância aqui, mas foi top, tá? Muito obrigado mesmo, de coração, se cuidem, e vamos pro desafio, hein, Dario? Vou correr pelo menos uma horinha com você, uma hora eu garanto. Demorou. Obrigado, gente. Bora lá, Deus, tá? Um abraço. Até mais. Tamo junto.